Como é que é, pessoal? Como é que é, pessoal? Bem dispostos? O Alcacelo, Next Stage, JC, DK, Hugo, Chicmate, Mr. Scotty, Markovic, o Marmelo, bem dispostos, malta? Leiria, um pontinho para fazer história, malta. O Filipe, Sleepness, Ivanovic, King Juca, Serinkan, Populi, Teikotori, o Gaitas, o Freitas e a todos os outros que já estão aí. Oh yeah! Cá estamos então, pessoal, bem dispostos, prontos para mais uma live. Bem, eu hoje, esperem aí, pessoal, foda-se, que a cadeira hoje não está. Foda-se. Ajeitar, Corey ajeitar-se na intro, espetáculo. Epá, isto hoje não está, malta, não está. Ainda não estou satisfeito com a posição, esperem aí. Isto, o Corey tem que estar confortável, porque senão isto não calha bem. Isto não calha bem, isto os traz azar. Se eu não estou confortável, traz azar. Como é que estamos? Olha o Spartak, o Dirty, o Kaipi, olá! Deixa-me só meter só a playlistzinha já a bombar. Aí está ela. Tum, tum, tum. Dar um trago no cafezinho quentinho, acabadinho de aquecer. Bom, aí está ele. Como é que estamos então, malta? Bem dispostos? Leiria! Fantástico! Vamos aqui para o nosso ecrã de jogo. Leiria, fantástico. Bem, ainda tinha aqui o cronómetro aqui à frente a pagar. Estamos em quarto lugar, malta. Estamos a fazer uma boa recuperação. Uma boa recuperação. Temos agora o jogo para a Taça da Liga. Isto basicamente é o nosso campeonato. Ora, deixa ver. Basicamente isto. É o nosso campeonato até agora. Tivemos aqui uma má fase. Recuperamos aqui. Tivemos aqui, não foi uma má fase, foi aqui estas duas derrotas, menos espectável. Setúbal foi uma banhada. Voltámos às vitórias aqui no campeonato e agora temos um jogo com o Moreirense, malta. Vamos a Moreira de Cónegos, Taça da Liga. Vou rodar, estive a pensar e vou rodar. Vou rodar, quando eu digo rodar, não é, não vou substituir a equipa toda, calma. Vou dar tempo, por exemplo, no meio-campo. Tenho muitas pessoas no meio-campo para rodar. Vou dar tempo no meio-campo. Para eles jogarem, para os jogadores jogarem. Espetáculo esta batida. Ora, exatamente, Moreirense. Depois temos Nacional e aqui o jogo mais aguardado. Este é o jogo mais aguardado. Deixa eu ver só aqui o save do Chicmate, que eu não vi. E tenho o cão ali a berrar. Nice, nice. Grande, grande Paraense aí no FM 2016. Grande Paraense. Nós só queremos o Leiria nos oitavos. Vou tentar meter o Leiria nos oitavos. Tento ao 69, tá bem. Tá bem. Ora, numa save com o Braga, fucking Gil Vicente está em segundo lugar na Liga Portuguesa. Oh, Gil Vicente. Gil Vicente, Gil Vicente. Então, só 9, como é que estamos? Tudo bem? Bem, vamos então, malta. Vou já abri as bets. Já abri, sim, senhora. Já abri as betezinhas. Vamos então a Moreira de Cónegos arrancar aqui a primeira jornada. É já agora, não é? Isto é quarta-feira. É já agora, sim, senhora. Não temos que nos preocupar com a renovação dos contratos. Já vimos isso. Não temos ninguém a acabar contrato. O que é muito bom. Tenho o meu ponto em 11 jogos com 19 golos. O meu ponto. Ai, teu ponta. O teu ponta em 11 jogos, 19 golos. Nice, nice. Isso é bom, isso é bom. É, foi uma coisa por acaso que eu estive a falar. Com quem é que foi? Já não me lembro. Acho que foi mesmo com o DK para dizer. Não foi com o DK para nada. Foi com quem? Foi com Anónimos. Foi com Anónimos. Eu disse ao Anónimos: eu não consigo meter um ponta de lança no meu marcador. Não sei porquê. Não consigo meter os pontas de lança a marcar. Eu creio que tem muito a ver. O Murilo, eu retirei, não retirei? Retirei. Eu creio que tem muito a ver também com os pontas de lança que eu tenho. Se vamos a ver aqui, o Zeni não é consistente. Vamos ver aqui o Flávio Viana, não é consistente. Vamos ver aqui o Cárcamo. O Cárcamo não, nem é consistente, nem não é. É meio-meio. Meio-meio. O Capoco. Este Capoco é para ir embora, mas este Capoco não é consistente.
Sinto que o trabalho definido não está por ter quaisquer resultados, então não está. Está calado. Eu tenho aqui um bom ponta de lança, que eu sei que ele quer, que é consistente. Onde é que ele está? É o Nicolás Villarroel. Exatamente, o puto. Este sim é consistente, não é? Não, nem é nem não é. Não aparece nada, não aparece nada. Afinal, não é que na vida roela. Eu pensei que ia aparecer alguma coisa, mas não aparece nada. Bem, bora então continuar, malta. Eu quero, estou ansioso para aquele jogo com o Arsenal. Estou mesmo ansioso para aquele jogo com o Arsenal, meu Deus. Como é que tu fazes para achar os putos? Scouting, meto olheiros, faço restrição de idade, ou meto por país, ou meto por região, faço restrição de idades. E mando os olheiros e espero os relatórios. É só isso. Ou às vezes esta cena. Ainda tive, pessoal, eu estive a pensar novamente no save de Youth Intake. Estive a pensar nas regras e ainda não tenho tudo definido. É lá. Ui. Este gajo não tem finta. Mas, opá, faz entradas a carrinho, gosto. O gajo tem um speedulho do caralho. Mentais um pouco da shot. Onde é que ele estava? Está-me no... Ela arracha. Vamos ver o que é que diz o relatório. 19 aninhos. Contrato se tiver potencial de 4,5 para cima. Só se tiver de 4,5 para cima é que eu contrato. Cruzarem, passam ao remate. Não, eles cruzam mais. Eu sinto que em Juca, que os extremos a atacar, cruzam mais do que os extremos de apoio. E foi isso que me pecou um bocado no Boa Vista. Porque eu no Boa Vista, e mesmo neste Leiria, já joguei com os extremos de apoio. E parece que peca um bocado. Eu gosto de... Os extremos de ataque causam desequilíbrios. Eu gosto disso. Eu gosto de mesmo eles aparecer à frente. É bom que eles marquem. Não, mas os meus pontos de lança não são consistentes. Eles às vezes falham golos fáceis. Golos que até a minha avó marcava. E eles não conseguem. Jogar um 4-1-3-2 igual ao Porto este ano. Olha que não. Em muitos FM já tive melhores marcadores a jogar só com ponta de lança. Ui, que o gajo tem potencial de 5 estrelas. Ui, e é consistente. Ui, potencial de 5 estrelas e é consistente. Falha-lhe muita coisa. Opa, mas o gajo é rápido. Deixa eu ver. Ui, que o gajo é rápido. Bem, vamos jogar então com o Moreira. Tem propensão a lesões, língua veio competitiva, porque ele faz entradas à carrinha. Pá, mas tem potencial. A partir do momento em que ele ainda tem potencial... Oh, caralho, pedes é um bocadito. Não achas que estás a pedir um bocadito? Extinção. 20 mil. Subiste, caralho. 23... Com 30, anda lá. Ok, aceita ali os 30. E aqui 23, anda lá. Ok, 23 com 30. Epá, é um bocado abusado o salário para o puto, mas eu vou arriscar. Malta. Aparece no segundo posto e a apoiar fica mais atrás. Exatamente, e mesmo em movimentos ofensivos, obriga o teso extremo a atacar, obriga o lateral a subir mais. Já notei isso, que o lateral só bué. Ora, Pedro Melo, isto Pedro Melo precisa agora de jogar. Epá, mas a tutela, ó Gelson, opá, não funciona a tutela, não está a funcionar a tutela. Foda-se, o Celso está fixe, o Cosme está a ser tutelado. O Cosme está a ser tutelado pela opção, pela primeira opção, exatamente. Ricardo Batista, olá, o Ricardinho está a xixar também. Está a xixar o Ricardinho. E o Tomás, está a regressar de lesão o Tomás. Bem, a lesão estragou um pouco o Tomás. Não é estragou, mas baixou um pouco o ritmo ao Tomás. Baixou um pouco ali o ritmo ao Tomás, a lesão. Então, Drabori, tudo bem? Como é que estamos? Ainda veio tempo de marcar 7 golinhos. Deixa eu ver, Hugo. Deixa eu ver como é que estamos. José Oliveira. Opa, máquina esse ponto. Jesus, que puta. Que máquina, meu. Que máquina. Então, Nogueira, como é que estamos? Tudo bem? Tudo em altas? É, aquilo que tens um ponto aí. Concordo, mas só vai ser emprestado quando o tutoramento estiver terminado. Pá, o tutoramento não está a surtir muito efeito, o que é pena. O gajo tem um potencial do caralho e não está a desenvolver. O man tem um potencial do caralho e não está a desenvolver. Pessoal, ainda não sei quando é que vai começar o save de academia para o YouTube.
Mas estou aqui com bastantes ideias de estruturações e o cara, estou aqui com bastantes ideias, acreditem. Ora, Tomás Dias, ok. Aceito. Fixe. Já não quero ir embora aqui, o nosso amigo. O nosso friend. E se calhar renovávamos-lhe o contrato. Que é para garanti-lo. Ele está a ser tutelado. Está assim, senhora. Bem, vamos-lhe renovar o contratations. Ai não. Maltinha, 5 anos com 3 de opção, né? Com 3 de opção, né? Ó, segurar logo aqui a fiebre. Com 1.200. Ai não, 1.200 com um contrato de 8 anos. Segurar logo ali a fiebre. Ai não, eu seguro logo as fiebras. Tem que ser. Ui, relatórios. Olá. Martin Tell. É. Depois já vou dar ali uma olhada nos relatórios. Propostas dos empréstimos, saber como é que está aqui. Olha, o Félix Ornemire está satisfeito. Isto vai ser tão bom. Isto vai ser tão bom, o Félix Ornemire. João Oliveira, Daniel Pereira. Este Daniel Pereira. Quero ver o André Silva. Onde é que está o André Silva? André Silva está aqui. Está ok. Epá, este André Silva já tem 20 anos. Problema é os mentais dele, meu. Fogo, potencial para ser grande central, mas os mentais dele ficaram parados. Jogador do mês, olha o Ozeni. Terceiro jogador do mês, estou impressionado. Treinador do mês, caixinha. Isto é mesmo rígido, meu. É só para eu não ser treinador do mês, já viram isto? Isto é uma injustiça. O meu ponto é o Filipe Andrade, vê se tem aí. Já vejo. Quem é o Porto? 3-1 com o Braga no Dragão. Nice, next age. Bora lá, Filipe Andrade. Como é que estamos, malta? Bem dispostos? Segunda-feira, está tudo a nanar. Segunda-feira, malta, dia de pica-boi. Vamos lá, malta. Ainda treinas a compostura? Tudo a treinar compostura. Tudo. Quero lá saber se eles não querem treinar. É tudo a treinar compostura. Se calhar vou apostar no treinador tático, que é para treinar ainda mais com postura, com mais qualidade. Então, SLB, como é que estamos? Olha o Bruval, tudo bem, Bruval? Tudo em altas? Bem, a malta hoje, segunda-feira, está tudo a nanar, hein? Alguns estão a trabalhar, houve alguém que disse que estava a trabalhar, não era? Os Dirty nem tinha visto, Dirty. Bora lá, venha de lá esse ponto. Ah, pois vamos tentar, Dirty. Tem que ser. Então, Nitrox, tudo bem? Acho que agora trabalhinho, vou FM, já está a picar, mas ouvir o stream no Bulls, exatamente, foi o Gaitas, exatamente, alguém disse que estava a ver ou ouvir o stream no trabalho, exatamente. Direção convoca reunião para discutir melhorias no clube, aumentar o orçamento de transferências. Vamos à reunião. Foda-se, querem aumentar o orçamento para transferências, mas não querem melhorar os treinos. Olha, o Shimoda já pauta o jogo. Ok, o Zabid, epá, o Zabid está a ter uma melhoria. Querem ver uma coisa, malta? Estão a ver aqui a compostura? Olhem. Oh, não é aqui. Aqui, podemos ser aqui, olhem. Olhem a subida. Isto vai ser assim. Vai chegar e depois vai ser assim. Vai chegar ao 20. Esta merda vai chegar ao 20. Ouça o que eu vos digo. E o que eu vou mandar vir. Epá, isto estava para melhorar aqui umas merditas que eu vi. Isto estava aqui para melhorar umas merditas. Que foi o financiamento dos juniors. Eu, opa, preferi o treino aos juniors. Mas não, quero melhorar a cena dos juniors. Quero melhorar a cena dos juniors. Olha o Tony, como é que estamos, Tony? Tudo bem? Tens de rodar a equipa contra o Nacional? Não. Vou rodar a equipa contra o Moreirense. Não é por jogar com o Arsenal que vou rodar a equipa aqui no campeonato. Não, manter. Eu mantenho. Então, Diogo, tudo bem? Compre o BFM. Cheira-me que alguém amanhã não vai à escola e vai jogar a madrugada toda. LOL. Como é que compraste, Diogo? Compraste em Instant Gaming? Ou compraste no G2A? Onde é que compraste? Ocoro. Estão-me sempre a coisar isto ao coro.
capacidade de a decair. Ai, a decair. Ok. David Nascimento entre os melhores da Liga Nós. Ok. Abdalá. Abel Soares, quer sair por empréstimo. Mas tu ainda estás nos Júniors, Abel. Filipe Andrade. É, eu ia ver e não acabei por não ver. E Filipe Andrade. Filipe Andrade diz aqui que é um agente, não existe. Diz que é um agente. E o outro Filipe Andrade é meu, não é? Diretor de futebol jovem do Leiria. Grande, grande. Bora. Então, Rafa, como é que estamos? Já fizeste algum jogo? Não. Vamos, olha, é agora. Chegaste mesmo a tempo. É agora. Vamos arrancar aqui, fazer uma arrancadations. Ok, vamos fazer aqui umas rotations, como eu tinha dito. Meter Celso Carvalho. Vamos meter Abdalá. Vamos meter o Demir. Vai jogar o bom de bola também. Aqui continua o David Nascimento. No meio campo, vamos fazer então aqui as rotations. Vai ser Rafael Barbosa e Pedro Tiba, dois tugazinhos. Burdiço, Paulo Ribeiro. E no ataque, vamos jogar com o Cárcamo. Vai ser mesmo o Cárcamo. E o Filipe Viana, Biliato Buquia, Carvalhai, Gelson, Donel Henry e David. Exatamente, não muda mais nada. Não muda mais nada. Biliato. Ora, espera aí. Quem é que não tem jogado? Shimuda. Vamos meter o Shimuda. Ok, Shimuda vai para empréstimo, mas vou convocá-lo. Bem, vamos apresentar esta equipa. Vamos apresentar esta equipa contra o Moreirense. Disse que ia rodar quase a equipa toda. E rodei. Só mantive mais, foi na defesa até. Estás a quantos pontos para isso às oitavos da picanha? Um pontinho. Precisamos de um pontinho ou a Juventus não ganhar. Basta a Juventus não ganhar que já estamos também. A Juventus não ganhando na Ucrânia. Nós já estamos, malta. Nós já estamos. Bem, bora lá, mas é concentrar-nos aqui no jogo do Moreira. Jogo do Moreira, bora lá. Então enganei-me no nome, não sei comprar por isso, não tinhas dado com o código. Ok, na boa, só estou a perguntar. Porque alguém comprou, porque eu recebi uma mensagem que alguém comprou na Instant Gaming. Ora, bem, anda Barbosinha, bem, vamos lá, Paulo Ribeiro, Tibinha, vamos Tibinha, bem para Abdalá, joga com Burdiço, vamos lá, joga para Barbosa. Se fizer 3 pessoas 10 euros, mas só puser 28 euros dá para te doar os 2 euros que sobram, não sei. Eu não trabalho com pay safes e fora do jogo, já acredito a golo. Não sei, nunca trabalhei com pay safes, Gonçalo, nunca trabalhei. Os vídeos sobre tutela que tens sobre a FM no YouTube estão atualizados para este FM. Como assim os vídeos que tens sobre tutela? Eu fiz um vídeo de treinos e tutela. Mas em termos de tutela, só falei sobre o que é tuturar o jogador. Não falei sobre o que é melhor para tuturar o jogador. Isso não. Não falei sobre isso. Bem, primeiro, que defesa. Mas eu ainda não sei. Então, Messias, tudo bem? Mostra as transferências. Mostra a seguir ao jogo. Mostra quando acabamos aqui o joguinho contra o Moreira. Ui! Fogo! Que massacre! Aqui naquela baliza. Aquela baliza precisa de oxigênio, malta. Ninguém tem uma garrafinha de oxigênio aqui para o Moreira. Se não precisar, pá. Estão a pedir. Garrafinha de oxigênio. Epá, eu estou a testar agora tuturar com a primeira opção. Porque o pessoal disse-me, quer dizer, não foi disso, estive a discutir e parece que a primeira opção, este FM, está a melhorar muito mais os jogadores que a segunda. Pode passar os PPMs, mas opa, se passar, logo que não seja o discuta com os árbitros, está tudo bem. Ui. Ei, nós a jogar à bola, eles vêm a primeira vez à baliza e marcam. Vamos equipa, sem medo, estamos a rodar também. É, se formos à Taça da Liga, estou-me a cagar para a Taça da Liga. Vê se é Filipe Andrade, já vejo. Já tenho desastres de ver treinar o Bobistão. Que desastre de pensar nisso, eu já treinei uma semanita, Pinheta. Tudo bem contigo? Por falar em Boa Vista, o Boa Vista joga hoje às 8, malta. Ainda não sei se vou ver. Eu queria ver, é só, é o meu clube, mas ainda não sei. Vamos ver como é que isto corre. Que eu queria ver o meu Bobistão. Aí sim, e também queria ver a Estelaria. Olha o Digas, pensa aos Estelarias.
Eles têm o digas, sim senhor. Ora, digas um. Ok. Ainda podemos sair deste jogo com a vitória. Podemos, sim senhor. Bora lá, equipa. Bora lá, equipa. Eu acredito nesta equipa. Ora, vamos dar aqui um encorajamento aqui à equipa. Curti muito Vitor Madeira. Nice. Ah, foi uma simulação que achei piada a fazer. Achei piada, por acaso. Tom Madeira. Aquele eterno. O eterno Tom Madeira. Só que ele no FM, aquilo corta. Mediante a reputação, aquilo corta bué. Os atributos. Porque os atributos é tudo igual ao que estava no CM. Não mudei nada. Ora, por falar em não mudar nada, nós vamos ter é que mudar aqui. Ora, vou tirar Pedro Tiva, vou meter Carvalhai, que não tem jogado muito. E vou meter também o Shimuda pelo David. Troca com o Barbosa vai ali para a frente. E vamos lá, equipa. E vamos lá, minha equipa. Vamos lá para a frente deles, vamos lá para a frente. Não sei se me queres dizer, tu entender populista, o tutoramento que eu falei foi mesmo no fim. Eu falei tudo sobre treinos e depois no fim é que falei sobre o tutoramento. Não ia falar a meio sobre o tutoramento, falei mesmo no fim. Sim, mas posso ver isso, posso ver isso. Ui! Ei, deixerem este Celso, estão a ver mal, este Celso é mesmo verdinho. Bora equipa, bora equipa. Este Celso é mesmo verdinho. Foda-se lá para o cão, hoje não se cala, pá. Ora, vou tirar o Cárcamo, vou meter o Viana. Eu vou ter que ir ali ao cão, daqui a nada, malta. Senão ele não se cala. Vamos, vamos, vamos. Isto vai ser ao 3-0 para ele, já estou a ver. A equipa está desligada do jogo, bem bom de bola. O que é que vais fazer? Ui, Jesus. Ei, que mau jogo. Bem, bem Carvalhai, vamos. Ainda não saiu o Cárcamo. Anda, Burdiço, isso? Bem, Shimuda, Carvalhai. Fogo, que a bola não quer nada connosco hoje. A bola não quer nada connosco e 3-0. Ui, que falhou! Como é que a bola entrou? Como é que a bola entrou? Bem, eu vou ter que ir ali ao cão, senão ele não se cala. Ei, foi o Abdallah que chutou contra o peito do gajo, a sério. Ei, que cena, meu, foda-se. Isto não corre nada bem, este jogo contra o Moreira. Não está a correr nada bem o jogo contra o Moreira. Olha, o Viana entrou bem. O Cárcamo não me parece que seja avançado para nós. Rafael Barbosa, golo. Pega a bola, pega a bola. Será que ainda vamos? Esperem aí. Sobrecarregar. Bem, eu já venho. Eu já venho.
Olá, malta. Bora lá tentar continuar. Só estou cá. Já te fodeste. Faz chave no Ajax. Ele está aqui. Está aqui comigo. Então, Sol, tudo bem? Olha o Avafi, tudo bem, Avafi? Olha o Rick. Tudo bem, Rick? Fez que eu com um pouco o par deste triste resultado. Então, Dark, como é que estamos? Vai, vai. Anda cá. Oh, meu pilinho. Anda cá. Oh. Não sai daqui, olha. Olhar para ti. Vai ficar aqui a olhar, é? É? Vais lá com a pata. Já estou a levar com a pata. Diz antes Ivanovic. Já estou com a puta. Ah, olha a patinha. Ah, ai. Ai. Opa. Opa. Quer ir embora, menino? Bem, deixa eu meter isto a dar. Meter o um play nisto. Caraca, não é isto, caraças. Carregar no YouTube. Foda-se. Bora, bora, bora. Aí, foderam-nos o Ribeiro. Ora, peraí. Sai. Encorajar. O que é que foi, meu menino? O que é que tu queres? Não, não vai para ali que eu não deixo. Não vai para ali que eu não deixo. Então, Tiago, tudo bem? Tenho um novo processo das lives. O homem hoje está-me a tirar o protagonismo, rapaz. Estás a tirar o pequenismo? Vai lá. Vai lá. Vai lá, só um bocadinho. Bora lá continuar. Olá, olá, olá. Vamos tentar recuperar então aqui. Paulo Ribeiro lesionou-se um estiramento no pulso. Deixa-me meter aqui o teclado direito, o fio do headset direito. Vamos lá, olha, olha. Vamos fazer o 3-2. Burdiço. Golo! Paulo Ribeiro, bota, bota, bota a equipa. Bota a equipa. Bota, Paulinho. Vamos. Era o meu pai, era, era. Era. Bora, equipa, vamos lá. Vamos lá, equipa! É isso, fazíamos o 3-3, era fantástico. Se fazíamos o 3-3, era fantástico. Burdiço a ver o amarelo, 3 minutos de compensação. Ui, vai a belance, ganha Monteiro. Monteiro para bom de bola para Ribeiro. Ribeiro liberta para Viana, Viana. Carvalhai, Carvalhai para Ribeiro. Anda Ribeirinho, joga com Carvalhai, Carvalhai para Barbosa, Barbosa para Shimoda, Shimoda. Ainda bem! Ribeiro, meu Deus! Tu pai viciado de uma vista? Não. Não. Tenho outras preferências clubísticas. Calma, calma, calma. Aí, ao Monteiro, calma, pá. Isto foi uma falta escusada. Então, iPower, tudo bem? Vai dar as táticas do comeback. E com caralho, desde a cortar a mesma bola. E com caraças, quase que eles fazem o 4-2. Bora, equipa, sem medo. Vamos lá, bom de bola. Sair a jogar. Aiku, Taiku de Pachimu. Ai, meu Deus, que tiro! Pumba! Isto é mesmo no desespero. Não, já não dá. Já não dá, já não dá, já não dá. Já não dá para ir buscar o resultado. Grande corte ali do bom de bola. A bola vai ter com o Nixon. Outra vez o bom de bola. Tentar jogar futebol direto. Não dá nada, já não dá. É, também isto é a taça da liga. É como eu disse, estou-me a cagar. Ora, não tiveram sorte em campo. Descontração, descontração. Agora temos um jogo a sério que é Nacional da Madeira. Tomem lá a derrota, malta. Tomem lá. Agora sim, jogo a sério. Temos aqui o Leiria Nacional da Madeira antes do Arsenal, antes do grande jogo que é o Arsenal. Faz save no Ajax. Em princípio, o save não vai ser no Ajax, Chico, porque eu já fiz no Ajax em anos anteriores com streamer. Ainda só não percebi quando te referes quando a primeira opção. Quando escolhes um jogador para o tutoramento, aquilo dá-te duas opções. A primeira é a experiência de campo, a segunda é a experiência fora de campo.
Eu explico isso no vídeo, Sr. Sherlock, eu explico isso no vídeo. Mas eu já falo outra vez, eu já explico. Coitado do cão foi arrastado. Não, foi levado ao colo apenas. Então, Mr. Lopes, tudo bem? Qual é a diferença entre o organizador móvel e um box-to-box? O organizador móvel é um jogador que quer pegar na bola. O box-to-box não. O box-to-box é um jogador que joga sem bola e que só recebe a bola quando necessário. O box-to-box é aquele jogador que está sempre disponível em momentos ofensivos e momentos defensivos e em termos de pressão. O organizador móvel é aquele jogador que procura sempre o jogo dependendo da zona de campo. Ou na defesa, ou no ataque, está sempre a procurar ter a bola nos pés, sempre a procurar distribuir jogo. E é o Paulo Ribeiro. Ok, vai para a fisioterapia. Já está. Foi no pulso, não foi? Exatamente, foram ao pulso ao homem, Paulo Ribeirinho. Já subiu na consistência ou ainda não? É, ainda está laranja. Ainda está laranja ali o Paulo Ribeiro. Ok, o próximo jogo então é nacional, exatamente. Ah, mostrar a diferença de estruturamentos, eu já mostro. Estou aqui a experimentar o Path of Exile, nice, Tag Life, nice. Estive a jogar um bocadinho antes da live, por acaso hoje tive tempo para jogar um bocadinho. Geralmente não tenho tempo à tarde e hoje tive, curiosamente. E qual é que será o melhor? Talvez o box-to-box, num 4-4-3, talvez o box-to-box. É como ali diz o Chico, é. Aposto que é do Porto, não é. Ora, opa, temos aqui o Guanel Roça. Pá, mas é carito. Não é mau ponta de lança, mas é carito. É carito, sim senhora. Yokuai, ui. Profissional com terminação a 17. Defesa central, muito profissional, não é muito consistente. Ele saiu do clube onde estava, que era no Asante Kotoko. Ah, pois, não tinha altura. 1,78, propulsão a 7, não tem muita técnica, não tem muita compostura, falta-lhe muita coisa. Índice de trabalho a 6, falta-lhe muita coisa. Não é boa aposta, falta-lhe muita, mas muita coisa. Então, Shadow, tudo bem? Como é que estamos? Mostrar as transferências, não tinha mostrado as transferências. Estão aqui as transferências. Pediram para mostrar as transferências, ainda não tinha mostrado. Estão aqui as transferências. Caraca, estou a mandar aqui uma comissão no ouvido, só um carinho. Ah, fogo. Vamos aqui uma comissão no ouvido. Filipe Andrade, eu já vejo. Estão aqui as nossas transferências. Ah, não, dá para ver ali este último. Ryan Amrani. Transferências. Ora, espera aí. Filipe Andrade. Não. Não aparece. Ora, que tutoramento então, para explicar, eu vou até aqui ao bom de bola porque eu sei que ele pode tuturar. Por exemplo, quero que ele tuture o Carlos Henrique, não vou metê-lo, como é óbvio. Tens aqui as duas opções, é isto, as duas opções. Melhorar o seu jogo ou participar-se toda a sua experiência. Tens as duas opções. Esta primeira melhora mais em campo e pode passar os movimentos preferidos. Esta aqui melhora mais a personalidade, ambas melhoram tudo. Só que esta melhora mais a personalidade do que os atributos de campo, em termos de velocidade. Esta aqui é ao inverso, melhora mais os atributos de campo do que a personalidade. E pode passar os movimentos do jogador, características do jogador, movimentos preferidos. Essa treta. Ok, pronto, está visto. parece que estou a despachar, ou caraças. Não, quero jogar, estou com pica. Bora lá, malta. Nacional, já abri as bets, para quem ainda não viu, já abri as bets. Temos um jogo com o Nacionale. Num 4-3-3, ter um na posição 6 com pivô defensivo e ter dois médios centros, um com box-to-box e outro organizador móvel deve resultar. Pode resultar. Trabalho de equipa. Por falar em trabalho de equipa, como é que está a coesão da equipa? Bom nível de entrosamento, ok. Para criar as dinâmicas tipo Chelsea, para quando defender, fazem assim. Tem de haver instruções de jogadores com bola e sem bola. Epá, é muito difícil criar estas dinâmicas. A maneira para tu criares ataca quando ataca defendem com 3 e depois quando tem de defender fazem com 5. Dá para fazer isso. Jogas com 2 centrais, pivô defensivo e 2 alas. Ataca, quando ataca o pivô defensivo fica lá.
fica naquela posição e quando defendem o pivô defensivo recua e os dois alas também recuam. É a melhor maneira de emular essa cena. Deixa eu ver como é que está o Rodriguinho. Ui, o Rodriguinho está a ficar um jogador. Alá Al-Khafaji. Iraquiano. Não interessa. E assim, senão não aprende. É muito complexo o jogo, é verdade. Compreendo. Também para mim ao início foi muito complexo. Bruno Pinto na lista de transferíveis. Ele está a tuturar o Helder. Deixem ele tuturar o Helder primeiro. Olá! Olhem o Helder a evoluir. Isto é bom! Retirar da lista de empréstimos. Pá, mas eu preciso. Eu não tenho espaço para aqui nada. E o Helder Aires, empréstimos. Não, agora está a ser tuturado. Olha, melhorou a técnica. Técnica A5. Nice. Isto é fixe. Toda a 3-0 no Bernabéu, Real Madrid, depois de um empate na primeira mão, na Luz, nice, 3 gols Jiménez, nice. Então, cabelo, tudo bem, olha o Take Authority também, tudo bem, faz um save com o Sheffield Wednesday, dá para doar para save card, dá, Tiago, dá das duas formas, PayPal, cartão de crédito e para save card. Cartão de crédito é preciso conta PayPal. Não é nada, acho que agora já não é preciso, porque quem dá outro cartão de crédito já não precisa de. Já nem precisa de PayPal neste momento. Então, Neto, tudo bem? Tudo bem, tens aqui, Tiago, e consegues ver. Entras aí no link e consegues ver. Vamos lá. Leiria Nacional! Ali, Leiria, ali! Psh, ali! Eu faço tudo, malta. Ontem o pessoal disse que estavam só a mandar calar. Porque eu faço a música, eu canto, faço playback, faço karaoke, faço bateria, faço tudo. Eu faço melhor de bateria do que vocais, isso é uma verdade. Faço melhor no ritmo. Sou mais beatboxer. Mas é um beatboxer simplificado. O pessoal ontem no Discord já não me podia ouvir. O pessoal ontem, olha, os Júniors sempre a xixar os nossos Júniors, malta. Será que eles ganharam ao Arsenal? Vamos ver. É que já foi, as 6 jornadas da Liga dos Campeões já foram. Então, Falcão, como é que estamos? Tudo em altas? Já vamos ver ali como é que ficou. Tu me estás a dizer que és melhor com a boca. Está calado aí, capa, poça. Andaste a pagar a Steam para meter o Padava Exile a aparecer quando abres a Steam. Como assim? O Padava Exile está na Steam, My Power. Tu podes. O Padava Exile é um jogo de Steam também. Está lá. Então, Peter, tudo bem? Como é que estamos? Pô, já está a demorar a processar. Bora lá, malta. Nacional! Vamos receber o Nacional. Ora, vamos ver então aqui o nosso Leiria Junior. Calendário. Empatámos com o Arsenal em casa, mas não interessa. Pessoal. Vai ser sorteado a 18-2, mas olhem. Grupo C, olhem. Bem, passou aqui o Lira e o Shakhtar. E na realidade, vocês vão ver, vai passar o Arsenal e os Juventus. Liria, acredito que vai ser assim. Olha o David. Este David está a ficar uma máquina. Agora vamos lá meter a nossa equipona. O Seitil não pode jogar, joga na mesma Abdalá. Regressa o Henry. Vai regressar o Ricardinho Batista, que eu quero que o homem xixe. O Tomás está de regresso, nisso, queria mesmo o Tomás de regresso, ganhar ali o ritmo de jogo. Regressa o Rodrigo e o Samu. Regressa o Biliate, também regressa o Buquia. O Paulo Ribeiro vai para ali... Rafael Barbosa, Pedro Tiba, Pedro Melo. Vai o Pedro Tiba. No ponta de lança é o Ozeni em vez do Cárcamo. Ok, vamos lá. Gandozeni.
O homem foi terceiro jogador do mês, por isso eu confio aqui no Azeni. Confio aqui no Azeni, sim senhor. Críticas que não ouço só na stream do Bell e nas outras ouço, o que será? Fala com ele, que eu acredito que sei o que é que é. Eu acredito que sei o que é que é. Porque ele está a streamar nos dois sítios ao mesmo tempo. Ele está a streamar no YouTube e no Twitch ao mesmo tempo. Pode ser isso. Pode ser isso. Bem, bora lá ganhar. Mas fala com ele, Falcão. Fala com ele. Amanhã vou ter o FM. Nice, Bruval. Nice. Vou para as aulas. Abraço e boa sorte. Vejo o resto. Logo vejo o resto assim. Ok, Dirty. Vai lá. Um abraço e boas aulas. Isto é uma coisa má a desejar. Boas aulas. Vamos, minha equipa. Vamos, minha equipa. Vamos jogar a bola. Temos o Biliate. Ei, o Ozeni, que mal. Ganha corte. Bem, Dias. Poça. Chegaste com o 4-4-2. Outra vez a Abdalá. Isso, o Henri. Calma, calma. Sai a jogar. Abdalá. Toda a calma do mundo. Marques. Samu. Abdalá. Biliate. Isso, isso. Passar a bolinha como o povo gosta. Vai, Boquia. Cruzamento. Ozeni, pumba. Grande, grande Ozeni, está feito o primeiro, vamos lá minha equipa, minha paixão, minha panela de pressão, vamos lá, está feito 1-0. Então, piroca gigante, isto é um bocado mal de dizer, pá, como é que estamos? Mas os outros ouvem, é pá, não sei então, não sei o que é que é, não faço a mínima. Olha... Biliate! 2-0 ao Nacional. Bora, bora, bora. O Nacional está a decair. Olá. O Nacional começa a decair, malta. Bem, concentra, equipa. Concentra. Estamos a jogar bem. Estamos a jogar bem. Isto do Raid é o quê? O Raid é tipo a bet, mas é automática para ganhar os pontos. O que apostas, tens 60% de chances para ganhar 50% extra. Ou perder. Depois aquilo diz o resultado. Se ganhas, aparece o teu nome. Se não ganhares, é porque perdeste os quórios que apostaste. Bora. Vamos. Marques. Tomás. Anda, Samu. Bem aberto. Buquia. Pumba! Que bem se joga em Leiria. Que bem se joga em Leiria. Uma jogada que é um win of the ball. Lindo. Estou a pensar a começar a dizer com a nossa Mila no que achas. É aquilo que tu queres fazer, Chico. Se gostas, força. O incentivo é o pessoal a fazer saves que têm pica, que acham que vão se divertir. O Zeca diz que o problema... Logo tu ouviste ganha? Espero que sim, foda-se ao Falcão. Tem que ganhar, poça. Toda a gente este fim de semana ganhou, por isso também tem que ganhar o Boa Vista. Vamos ver. É um jogo difícil. Os gajos também perderam o Carlos Pinto, podem ter aquela moral extra, treinador interino e o caralho, nunca se sabe. Ora... Ai não, já estamos no intervalo. Eu vou dar a palestra de intervalo. LOL, então Sleepness, como é que estamos? Estou sempre com a piroca gigante. O segundo gol era fora de jogo. Fora de jogo o quê? Estás a nanar. Ó Falcão. Tu, nesse tempo do Belucci é sem som. Aqui deves estar sem imagem. Ou deves estar com a imagem distorcida, pá. É o que me está a parecer. Toda a gente ganhou, sim. O Porto ganhou, o Arouca ganhou. Até o Bournemouth ganhou, pá. Poça. Bem, vamos tirar o Rodrigo Marques, meter o Carvalhai. Yeah, vamos meter o Carvalhai. Ganha Carvalhai, bora lá. Opa. Até o Marítimo, pá. Biliate! Aí, ó, Biliate, era o golo certo ali. Ali era o golo certo, malta. Fogo. O Benfica perdeu, pá, mas isso... Por isso é que eu dizer, toda a gente ganhou, o Marítimo também ganhou. Por isso o Boa Vista tem que ganhar. Todas as equipas que estão ali à volta do Boa Vista ganharam, por isso o Boa Vista também tem que ganhar. Vamos meter o Tibinha e meter o Nascimento, exato. Meio campo novo para o final da partida, bora lá. Troquei as três peças do meio campo. Bota. Bem, Batista, bem, este Batista está a desenvolver. Carvalhai. Joga com Buquia para Ozeni. Joga com Tomás. Tomás para Carvalhai. Abdalá. Cruza Abdalá.
Pierre Amares, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Tudo bem, Pierre? Tudo em altas? E que falhanço do Boquia, meu. Que falhanço deste Boquia, meu Deus. David, Tiba. Caraças, caraças. Bem, caraças. 3-0 ao Nacional. O Nacional estava a fazer um campeonato do caraças. Conseguimos. Estou satisfeito com a vitória. Estou sim, senhora. Temos Arsenal agora, malta. Arsenal, Arsenal, Arsenal. Tomem os caórios, os corizinhos. E bora lá, malta. Leiria. Arsenal. Fantástico. Então, Chino, tudo bem? Até o Marítimo ganhou. Yeah. Eu não ganhei este fim de semana, lol, né? Lol. Lógica da batata. Não, mas por acaso, pá, o Boa Vista tem que ganhar, tem que ser. Ainda não sei se vou interromper a stream para ver o Boa Vista, malta. É o meu clube, como vocês sabem. Olha o de lá, Riva, tudo bem? Olha o Quintero também. Olha o Pedro, o grande Pedro. Como é que estamos, Pedro? Tudo em altas? Tudo em altas? Bora lá, malta. Bora lá, malta. Leiria Arsenal. Leiria Arsenal. Que jogão, né? Que jogão. Zidane tira o Ronaldo e o Moussa Amaris faz o 4-1. LOL. O Boquia tão jovem e não acerta no buraco. Quando meto PC parece o Skrill. Ah sim, tens que ter Skrill. Acho que deves ter mesmo que ter conta Skrill. Eu não sei se... Acho que precisas mesmo ter conta Skrill. O Skrill é onde se mete os PCs. Ora, 3-0. O Batista a receber aumento. Sim, este Batista também está a desenvolver bastante. Está-lhe a fazer bem, sem titular. Está-lhe a fazer muito, não é bem, é muito bem. Tem grande potencial este Batista. Alguns dos meninos já estão aqui, não? Já. Estou não já. Rodrigo Marques, poça. Rodrigo Marques está uma máquina de caraças. Grande maquinão este Rodrigo, poça. Médio centro, fantástico. Mas... O Tomás também, olha para o Tomás, fogo. Ele aqui está ilusionado, por isso é que está de seus físicos, mas pô, só o Tomás também está uma maquinona. Uma maquinona. Vamos lá, vamos lá. Arsenal. Jesus. Tens de ter conta Skrill. Sim, a conta Skrill é tipo, não é bem, é tipo um PayPal. E metes lá o PaySafe e aquilo fica-te lá na wallet. E depois faz a doação com o dinheiro que tens lá na Skrill. Bora, Estosénio, nem para Estosénio, malta, que grande aposta à ponta de lança, sou sincero. Ele é médio ofensivo, mas eu disse logo, este gajo tem cabeça de ponta de lança, e está a mostrar, tem cabeças de ponta de lança. Também vai marcar com a outra, vocês vão ver. Primeiro está a tua vida, a tua felicidade, só depois o stream, te sentes feliz ao Boa Vista, pá, vai ver, ainda não sei. Olha o bilhete, 35 mil euros, ok. Mete o meu colega Samu como lenda de Leiria, ele é titular aqui de Leiria, Pedro, o Samu, ele é titular, né? Deixa só um bocadinho. Já está. Bora lá. Furtado. O Furtado. Epá, porquê é que isto era emprestado, caralho? Foda-se. Epá, quer ser emprestado. Olha, vai para o Estarrejo ou para o Pombal. Exatamente. Vai para esse sítio mesmo. Fogo, meu. Esse é o problema. Ele não é feliz a ver o Boa Vista, lol. Não sei nem se já meti os bots a treinar compostura. Epá, eu gosto. Para mim, a compostura de todos os atributos que se pode meter a treinar... Foda-se, tenho que meter aqui... Oh, caralho, agora fodi tudo. De todos os atributos que se pode meter aqui a treinar... Pá, para mim, a compostura é o mais útil. Epá, eu estou a notar. A equipa faz exibições a treinar a compostura. Ora, se faz exibições... É isso. Continuem a fazer exibições.
Foda-se, não pagam 975€, caralho. Se um homem chora, está a chorar, está a chorar. Ok, vai por empréstimo, assim já não chora. Poça. Relatório do Arsenal. Pepe Guardiola é o treinador do Arsenal. Agora é que eu vi que era o Guardiola. Bora lá, bora lá. E meto no treino de equipamento táticas. Eu meto táticas, que é para treinar antecipação, compostura, concentração, decisões e trabalho de equipa. Para treinar tudo, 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 tudo. E tudo, e tudo, e tudo. Bora lá. Luís Andrade, desenvolvimento do Viana. Olá, Vianinha. O Vianinha está a ficar fixe também. Ei, mas o Vianinha perdeu lugar. Falta. Guardiola falta sobre evolução e crescimento. Aqui deve ser fala. Eles meteram falta. Ok. Quero mais tempo de jogo para Vaz. Ele não está a jogar muito o Vaz no Gil. Está. Está a jogar um bocadito, está. Está a jogar um bocadito. Win the Champions. Não posso, por causa dos copyrights, não posso meter. Passaste na picanha, vamos ver agora. É agora, é agora. Bora lá, malta, bora lá, malta. Lady Arsenal. Lady Arsenal. Está tudo. Olha o Brahim Benha Lima. Banha Lima, Banha Lima, Banha Lima. Epá, não desgosto, man. Sou sincero, não desgosto, man. O man é rápido. Os mentais falham ali um bocado. Mas ele é consistente. Isto é muito bom e é profissional. Pá, vou apostar no homem. Bem receber um bocadito, mas eu vou apostar no homem. Vou apostar. Na Twitch não te copyright. Podes meter o que quiser. Mas eu passo as lives para o YouTube. Vamos no Twitch, o problema é o YouTube. Problema não é o Twitch, é o YouTube. E a Twitch também tem, também tem. Dão-te mute no VOD. E depois, ao passar para o YouTube, ninguém ouve. Estou eu a falar e o pessoal. Ninguém ouve. Ninguém ouve nada. Bem, às vezes até é preferível, não é? Às vezes até é preferível. A merda que eu digo, às vezes até é preferível. Bem, bora lá. Bora lá, bora lá, bora lá. Sim, pessoal, mas eu já disse, o YouTube, mais uma vez volto a dizer, eu vou meter as lives no YouTube e o pessoal que acompanha depois as lives no YouTube. É uma maneira de ajudar a stream. Quem vê a live no YouTube ajuda a stream. Ajuda muito a stream. Depois verem as lives no YouTube. Ora, Batista Monteiro, Henri Abdalá, Dias Marques, Chamu, Buki, Ozeni, Biliate. Epá, eu estou com... O Ricardo Batista... Porque eu tenho aqui o bom de bola. O bom de bola tem experiência. Não. Ok, o Brahim Benalima. Vamos metê-lo aqui a treinar a extremo e... Compostura? Compostura? Opa! Tá, Brahim Benalima. Ah, não preciso me chamar nada. Ok, bora lá. Ora... Bomba, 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 bora, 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 bora! Força, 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 meu Liria! Força, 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 campeões! Vamos tentar ganhar ao Arsenal na Liga dos Campeões. Lai, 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 lai. Se não lhe acertas na bola, pelo menos acerta-lhe nos quilhões. Olá, Tiago. Olha o Tiago. Tiago, não deixaste mensagem. Podes deixar uma mensagem, Tiago. Tiago não deixou mensagem. Mas obrigado, Tiago. 1,59€. Muito, muito, muito obrigado, Tiago. Muito obrigado, Tiaguinho, ali com 1,59€. Foda-se, também me assustou-me. Obrigado, Tiago. Grande abraço. Ui! Ui! Gol deles. Gol deles. Esperem aí, pessoal. Temos que acompanhar. Ah, mas o Shakhtar também está a ganhar. Shakhtar. Ganda Shakhtar. Ganda Shakhtar. Vamos encorajar aqui a equipa. Vamos encorajar aqui a equipa. Ei, desculpa lá, Tiago, não ter dado assim muita atenção quando estava... Pá, interrompeste este momento musical, meu. Estava com um momento musical fantástico e interrompeste. Não, mas estou a brincar. Obrigado, Tiago. Grande abraço para ti, meu. Grande abraço. Mas assustou-me também. E combinou com o gol deles também. Corte do Henri. Grande charuto do Adrien. Foda-se que a grande gol do Adrien. O que vale é que a Juventus também está a perder, malta. A Juventus também está a perder.
que só começas a ganhar através das subscrições e doações. Sim, na Twitch sim, na Twitch sim. Só quando tens o sub-button, só quando tens parceria começas a ganhar e também através das doações. Através das doações sim. O sub-button, estou à espera dele e gol deles 2-0. Ei, bem, a equipa entrou mesmo mal. Foda-se. A equipa. A equipa entrou a nanar na picanha. Esse GIF é de que golo. Está no YouTube. Highlight 19. Foi o 3-0 naquele jogo. Foi o Dortmund Boa Vista. Foi o 3-0. Highlight 19. Está no YouTube. Jesus, a equipa não está a jogar nada. A equipa ainda não está a jogar nada. Ai, foderam o Tomás. Foderam o Tomás. Quer ser substituído o Tomás ainda por cima. Bem, eu vou tirar o Tomás, vou meter o Tiva. Pá, o moço não perde nada. Ah, foda-se. Peço desculpa. Já estás quase a ter o botão? Estou à espera da resposta da Twitch. Estou à espera da resposta da Twitch. A Twitch ainda não respondeu. Ora... O que é que eu vou dizer à equipa? Mostrem-me algo diferente na segunda parte. Bora lá, equipa. Bora lá, equipa. Vamos, Biliate. Biliate, aí está ele. E que entrada do Dinha. Que entrada do Dinha. Bora lá, hein, livre. Olha, o Zeni, atira, golo! Vamos lá, Moliria. Vamos lá, meus campeões. Que eu até encarrei no coisa errado. Bota, Moliria. Bota, Moliria. Deixa eu ver aqui uma cena. Juve já empatou. Isto é perigoso. Isto é perigoso. Bora, Moliria, vamos empatar o jogo. Não há medo. Vamos empatar o jogo, minha equipa, bora lá, vamos empatar, caralho. Aquilo ainda está 1-1 ali, vamos empatar também, não vamos depender. Olha lá, Cazete, isto é perigo, e passou pela equipa toda, que é a grande defesa do David. Agora ainda vai fazer um disco de músicas. Ui, que é nossa. Calma. Vamos, Henri. Ei, ó, Henri, então. Fogo lá porque o teu homónimo lá, como é que se chama, já jogou no Arsenal, não quer dizer que vais cagar. O que é que vamos fazer aqui? Malta? Bem, eu vou tirar o Ricardo Batista, vou meter Flávio Viana. E vou tirar Abdalá. Vou arriscar tudo. Risco total, malta. Risco total. O Shakhtar está a ganhar. Mas eu quero empatar o jogo. Eu não estou satisfeito com a derrota. Eu quero empatar o jogo. Bora. Tudo para a frente. Sem medo. Podemos estar todos abertos atrás. Mas vamos confiar que eles falham. Não falha. Alexis. Foda-se logo o Alexis. Vamos, caralho. Não interessa. Eu quero que a equipa tente. Quero que a equipa tente. Já estamos apurados assim, por isso. Olha um review amarelo. Ei, caralho, olha o Adriano de Silva da cacete. Aí está. Vamos, equipa, sobrecarregar. Sem medo, equipa. Sem medo, eu quero que a minha equipa jogue sem medo. Sobrecarregar lá para cima deles, vamos lá. Entrou o Wilshere na equipa deles. Bem Monteiro, ganha Samu. Para o Zeni, temos tudo à frente. Podiam tomar uma opção simples, mas não. Fazem a pior opção possível. Foda-se. Tipo, em vez de jogar curto, não. Olha, vamos meter a bola pelo ar. Estupidez.
não estão a tomar decisões os jogadores. Grande defesa do David, canto. E vamos mas é diminuir aqui a mentalidade. Foda-se, vale tudo, caralho. Putas. 5 a 1. Ora lá, equipa, encorajar. Bora lá. Três um para o Shakhtar. Ó, oh, tá feito. Tá feito. Tá feito. O que é que vais fazer, David? Tentar despachar. Bem, Marques, na raça, eles ganham a segunda bola. Mesmo atrás, eles ganham a segunda bola. Foda-se bem. Anda, Viana. Golo! 5-2. Ganda, Vianinha. Bora, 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 Viana. Leva a bola ao meio campo. 5-2. Bora. Bola ao meio campo. Ah, deve ser para acabar. Deve ser o Chouriço. Deve ser o Chouriço. Bem, olha o Marques, o Zeni, Samu, Biliate. Ei, agora aqui íamos para o 5-3, caralho. Lembrou-se, lembraram-se de jogar mesmo nos últimos minutos. Ora, não se preocupem com o resultado. Ah, não vale a pena. Passamos, caralho. Passamos, caralho. Tomem lá com horas para a derrota. Passamos. Hello Dan, Arsenal is a Portuguese player called Lisboa Mort. Yeah, he's a scout on Arsenal, actually. Então no Nix, já estás quase a ter o botão, não sei, é power, já está pedido, não sei, não faço a mínima, e nem sei se vou ter, podem-me rejeitar, não sei, gol de Shakhtar, Juve já perde, vais a foder tudo, tática do passador, pois ficou um buraco, eu sei, tal-se este, então Luís, tudo bem, who is Mourinho managing you on your game, I have no clue, we don't actually like, We don't care about Mourinho that much anymore in Portugal. We don't care. Bem. Então, clean up, conta-me coisas, novidades de Leiria. Oitavos de final da picanha. E o resto é letra. Achas que eles vão rejeitar um treinador? Não sei os critérios do Twitch, por isso. Não faço a mínima. Ora, Mourinho. Então, onde é que está o Mourinho? Está no Manchester. He's still on Manchester. Ora, Arsenal vence facilmente. Vence, sim senhora. Tomás diz 5 dias a 2 semanas. Mais uma lesão. Picanha. Pi. Intocável. Estamos intocáveis, malta. Competições. Foda-se. Deixa-me ver. Estatuto do clube. Onde é que se vê aquela cena dos adeptos? Tipo competições. A exceder as expectativas. Meu Deus, malta. Estamos a exceder as expectativas. Bem, próximo jogo, malta. Vamos a Portimão. Bora lá, vamos a Portimão. Vamos a Portimão. Oh yeah. Speak for yourself. 5, o que eu estou a dizer é que o pessoal agora em Portugal já não, o Mourinho já não é aquele assunto principal. Carlos Henrique, olha este Carlos Henrique. Este queijo é uma máquina. Este queijo também vai ser uma máquina. Tu terá pelo bom de bola, não interessa. Ora, resumo. Jorge Cardoso quer ser emprestado para ser mais visto titular. O Cardoso tem quantos anos? Ok. Pode ser. Este Cardoso já tem 19 anos. Pode ser emprestado, sim senhora. Bora. Se aceitam gajos que vão chegar para as streams, deve aceitar. Não sei, é power, não sei. É como disse, não sei os critérios do Twitch. Não faço a mínima quais são os critérios deles. Ora, Leiria poderá perder Marques. Porquê é que eu vou perder o Marques? Contrato até 2022. Ainda tenho a cláusula. Porquê é que eu vou perder o Marques? Cláusula de 2 anos que eu tenho. Bora. Bora, malta. Força, Leiria. Vamos a Portimão. Vamos lhes dar no bujão. Lerere.
Lerere. Bora, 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 Leiria. Bora, bora, meu Leiria. Ora, casquilha. O treinador é o casquilha. See if you can buy Nani. I only buy with scouting then, and Nani doesn't. I hate Nani, to be honest. I don't like Nani at all. He's on Deportivo. He's useless. I hate Nani in the game. Ora, Portimão, Portimão, Portimão. Deixa eu ver aqui os olheiros, malta. Dar aqui uma olhadela aqui nos nossos orelheiros, orelheiros. Ora, África do Sul, Leroy Tavares, ok. Pedro Valdemar, ui, Neil Gonzalez, custo zero. Razoavelmente profissional. Bom médio. Bom médio. Bom, médio, malta. Ora, cláusula de extensão de mais 3 anos. Pode ser. Uhum. Ok. Neil Gonzalez. Não parece um mau médio. 18 aninhos. Do Washington Crossfire. Depois temos aqui o José Luís Reias. Ferreira. Ele está onde? Está na Colômbia. Olá, Colômbia. Aqui alguma coisa, Gabriel Lobo, quem é que este Gabriel Lobo? 17 anos. Não é profissional, mas é consistente. Isto pode ser tutorado. Concentração a 3. Isto ponta de lança não é mau. Isto ponta de lança não é mau. Tem uma merda de primeiro toque e de passe, isso também é que tem. Ah, mas este ponta de lança, o que é que acham, malta? Custo zero. 17 anos. Faz anos em julho, ou seja, só vinha no próximo ano. O que é que me dizem deste ponta de lança? Isto é tutorável. Um pouco profissional, mas é tutorável. Mas é isso, escutando consistente, trabalha bem dentro de uma equipa, que é o meu tipo de jogo. Foda-se, o gajo tem uns mentais do caralho para 17 anos, meu. E tem, ainda tem potencial de ter uma margem de progressão. Poça. Como é que te aparece Santos Rigenes? Deve ter uma base de dados muito grande? Sim, é só. Quanto maior a base de dados, maior é maior a necessidade do jogo de meter jogadores. É verdade. Vens com os grandes fiscal para ir por 100 mil e metade é pagar as prestações. E se não vende o jogador, fica descontente. Com o aumento do valor, ele é titular e tem feito grandes jogos, mas aumentar o valor. Tá quieto e depois deve ser a direção que te aceita, não é, Popul? É capaz de ser isso. Então, Gomes, tudo bem? Olha o Eduardo. Podes ver o Donnarumma. Olha o Luís, tudo bem, Luís? Tudo bem? Mostra lá a casete. Posso mostrar. O que é que acham do Lobo? Lacazette está muito fixe. Lacazette é uma máquina. Ganda Lacazette. O Donnarumma. O Donnarumma também está uma máquina. É alegre. É alegre. O Donnarumma é uma máquina. Já tens muitos PLs? Tenho muitos PLs. Olha que não tenho. Olha que não tenho. Quem é que eu tenho de PLs? Tenho o Brandão, o Villarroel e o Tiago Ramos. Olha o Tiago Ramos. Olha um Rijo é nosso e é profissional. Ui, este Tiago Ramos pode desenvolver, malta. Olá, Tiago Ramos. Temos 3. Epá, não sei. Então, Rui, como é que estamos? Olha o SCP Tuga também. Como é que estamos? Tudo bem? Epá, eu vou arriscar, malta. Eu vou arriscar. Custo zero. Não perco nada. Só vem para o ano. Só vem no próximo verão. Epá, não perco nada. Contrato de 2 anos. Ok. Vamos meter-lhe ali a cláusula de extensão de 3 anos. 2000. Ok. Gabriel Lobo, 2000. Foda-se, eu olho para a ficha dele. 17 anos. É fantástico para mim o gajo, meu. Está fantástico. Vamos continuar aqui a ver o que é que temos aqui.
Rodrigo Peleteiro. Peleteiro. Que puta de nome. Pablo Ota. Ok, daqui não me parece haver mais pichota nenhuma. Bélgica, gastar na Bélgica, deixa eu ver o que é que arranjamos aqui. Mihai Brochard. Brochard. Ok, ok, a minha mente a trabalhar. Ok, ok, não, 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 é Brochard. Paulo Menezes está na França. Ok, não tem também pichotinha nenhuma. O Zeto, Hungria, não tem ninguém de coisita. Na Grécia, Panagi. O Guiana, era o Kuai, mas não tá coisa, o Kuai. E está tudo, só falta o João Ferreira. O João Ferreira não está a encontrar nada, mas ele já observou a Noruega, está a observar a Suécia. Ok, ok, pronto, bora lá. Bora lá, bora lá, bora lá. Deixa aqui a minha última aquisição. Deixa eu ver, Ivanovic, deixa eu ver. Misael Valdez. Uia, 23 aninhos, profissional exemplar, boa determinação, ganda guarda-redes. É jeitozinho. Jeitozinho, ainda pode evoluir. E ainda pode evoluir. Com um guarda-redes com 23 anos ainda pode evoluir bastante. Segunda época já a quebrar recordes, deixa eu ver. O Boca cada vez mais perto. Nice, nice, nice. Por acaso é um dos clubes que eu estou a pensar para o save da academia. O Boca não me parece mau save. O problema é contratações de outro tipo de jogadores. Ora, Cosme Silva. Carinho Cosme por empréstimo. Finalmente. Sim. Ok. Elder Aires. Aí está. Elder Aires a assinar um novo contrato. Fantástico. Prevê-se vitória fácil do Leiria, fixe, que é isso que se quer, que é uma vitória fácil. Então, Sousa, tudo bem? Subi com o Marfa para a segunda liga, nice, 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 é fixe, é fixe. Agora é subir para a primeira, agora é de trabalhar para subir para a primeira. Furtado, opta por ficar. Foda-se. Esquece, é burro, quer sair por empréstimo e depois não quer sair. Burro. Burro. Então, Babucha, podes mostrar como fez as tarefas para os olheiros procurarem inputs com potencial. Tens de fazer um tutorial para aprendermos a avaliar os jogadores. Pá, eu quando fizer o tutorial de olheiros vou ter um pouco a especial atenção a isso. A tentar explicar, não é explicar, mas a tentar dar uma ideia de como é que se analisa relatórios. Posso ter essa atenção. Ora, tarefas. Isto é um exemplo. Por exemplo, eu só quero contratar putos entre 15 a 18 anos. E depois meto o potencial que eu quero, que é 3 estrelas e meia, a partir de 3 estrelas e meia. Meto a zona, eu meto sempre por região ou por país. Agora estou por região, que é a África do Sul. Isto é região, não é país, calma, isto é região. O olheiro que quero e em andamento. É só isto. E eles andam ali, todos malucos, a procurar jogadores. Ele agora está na África do Sul ainda. Daqui a pouco deve ir com o Bonga, que é para procurar angolanos. Mariquinha, vem comigo para Angola. Ora, vamos lá então. Próximo jogo então, malta. Para quem ainda não viu, vamos a Portimão. Bora lá, Portimão. Olha, Alexandre Clemente. Compensação de zero. Ui, apareceu novos. Ui, olá Valdemar, olha novos. Siegfried Garza, ponta de lança do Colorado Rapids. Problema com lesões, profissional, trabalha dentro da equipa. O problema é o problema com lesões. 17 anos, mexicano. Epá, estes gays a custo zero. E vais fazer anos agora, ou seja, vinha já agora. Este Clemente, Alexandre Clemente, não é mau guarda-redes, profissional com determinação a 16. Só não é muito consistente, muito profissional, compreensão total do idioma. Este gajo não é mau. Tony Morris, ponta de lança, razoavelmente profissional, 17 anos.
escutando consistente. Ui, malta. Ei, eu estou a limar tudo, estou a limar os amaricados todos. Pode ser, 4.900, pode ser. Tyler Morris. Tenho aqui um trabalhinho 18 do 8, só bem em agosto do próximo ano, mas já fica. Michael Harrison, defesa central, 1.79, os físicos dele falham ali um bocadinho, não é profissional, tinha que ser tutorado, faz anos daqui a 6 dias, 17 anos, pá, falta-lhe muita coisa, tinha trabalho de equipa, pá, ele já tinha muitos mentais, tinha era que ser tutorado. Poça. Ora, Matthew Maraldo, Kuwait. Ora, não é muito consistente. Matthew Maraldo. Epá, o gajo não é mau. Já tinha 18 anos. Ou seja, já vinha agora. Passa 16, tem um médio centro. Fogo. Poça. Dustin White. Este Dustin White não é muito profissional. Pá, este Matthew Maraldo não é mau, man. Uma pessoa tem que tentar trazer estes gajitos. Ok. Matthew Maraldo. O Tyler Morris já está, não já? Está sim, senhora. E este Clemente? O Garza? Não sei. O Garza tem muito potencial. Epá, mas não gosto muito deste Garza. Para ser sincero, não gosto muito da Garza. Siegfried Garza. Tem bom trabalho de equipa. Não tem a determinação. Tinha que ser tutorado para caralho. O Clemente é fixe. Ah, já está as promessas, ok. Wesley Valenzuela, defesa central. Olá, este defesa central, profissional, falta-lhe a determinação. Consistente, isto é bom. Wesley Valenzuela. Bem, 26 do 3, já tem 18 anos. Bem, eu podia puxar por aqui por alguns jogadores, malta. Brian Alderson, ambicioso, executante consistente, já é profissional, só não tem a determinação. Bem, estes jogadores e o Brian Anderson, ah, foi o que eu vi agora, e o Taylor Miller. Venados, Taylor Miller. Ponta de lança, acomodado, não é profissional este ponta de lança, não é muito consistente, pouco ambicioso e pouco preocupado em evoluir. Este gajo não quer é evoluir. Epá, olhem para a ficha deste man, meu, com 18 anos. Foda-se. Poderá ficar atento, justificar o seu desenvolvimento. Opa, tutura-se o homem. Epá, dá-se um tuturamento ao homem. Vem. Ei, é tanto jogador, malta. Mas a sério, eu fico apaixonado quando vejo estas cenas. Mostra-me a instrução para encontrar estes putos que eu custo zero. Eu mostrei agora, é só ver. Já acabei de mostrar, mas eu mostro outra vez. Já mostro outra vez. Então, Santos, tudo bem? Aí já tinha 17 anos. Olha o Badino então, Badino, como é que estamos? Tudo bem? Como é que tu andas? Como é que ficou o campeonato? Ganhaste alguma coisa? Estamos no oitavo final da Champions. Ficámos em segundo lugar, época passada, ficámos em segundo. Tivemos o grupo Arsenal, Juventus e Shakhtar e ficámos em segundo. Não me perguntes como, mas ficámos em segundo. Epá, agora estou a ver aqui estes putos, poça. Então o Gomes, em média quanto tempo tem demorado cada época no Leiria? Epá, depende, pode demorar 3, 4 dias, 5 dias, uma semana mais ou menos. Depende. Então tropa, tudo bem?
Ora, epá, fogo, malta, isto é muito um jogador. O Meraldo, já temos proposta. Este Reyes custa dinheiro. Dustin White. Eu não posso apostar em todos, meu. Foda-se, é, não posso apostar em todos. Este Dustin White já tem 18 anos. Valenzuela ou Alderson? Meu Deus, Já estava na altura de ajudar um pouco. Feliz Natal. Silver com 5 euros, obrigado, Silver. És tu, Silver. É o Silver, Silver, Silver. Silver, just Silver. Acredito que sim. Obrigado, Silva. Muito obrigado pelos 5 euros. Meu Deus, uma prenda de Natal. Dia 5. Nice. Agora tens que ir dia a dia, Silva. Dia 5 é. Dia 5, 5 euros. Dia 6, 6 euros. Dia 7, 7 euros. Dia 8. Quando chegares ao dia 24, é logo ali 24 mocas. Ai não. Mas. Muito obrigado, Silva. Muito obrigado. Um abraço. Quem é que ficou pelo caminho nesse grupo? Foi a Juventus. Foi a Juventus. Quem ganhou o campeonato foi o Sporting. Foi o Sporting. Fui a Juventus. E o Anibal estão lá? Estão os dois lá. Estão os dois lá. O ano passado, segundo e taças alguma? Não. Taças não. Já fomos à taça da Liga e também. Já fomos à taça de Portugal e também já vamos à taça da Liga. Epá! Eu estou na dúvida se trago um destes centrais, malta. Foda-se. É que são centrais que são fixes. Este central já tinha impulsão a 15. Este tem aquecimento. Poça, não sei, malta, não sei. Bem, é muita jogador, malta, é muita jogador. O que é que acham, malta? Meu Deus, é tanto jogador. Começou até fico, eu até fico bloqueado. Eu fico bloqueado, malta. Eu fico bloqueado. Epá, nem que depois venda, meu, que se foda. Ei, enganei-me, foda-se. Esqueci-me de bloquear as opções. 6. Opa. E o Valenzuela, dois centrais. Nós estamos com muitos centrais, mas eu quero mais. Quatro e 800. Este Dustin White já não gosto tanto. Bem, fica assim, que se foda. Bem, estes, que se foda, que se foda. Estou de cabeça perdida. Estou de cabeça perdida. Venham estes gajos. Venham estes gajos. Bem, eu estou a perder, é muito chato. Bem, está na melhor linha de meter as mãos naquele Vitória. Vai lá, Diogo. Um abraço, um abraço. Porta-te bem. Na terceira época fiquei em quinto lugar e fui à final da Taça de Portugal. Final da Taça da Liga. Perdi os dois para o Benfica nos penaltis. Já, mas foste à Liga Europa. Pelo menos foste à Liga Europa. Ah, já foste pelo campeonato. Quinto lugar. Ok. Nil Gonzalez. Bem, este médio. Gosto bastante deste médio. Isto é custo zero. Exatamente, custo zero. Ok. Nil Gonzalez. Está feito. Já sorteio da picanha? Ainda não. Acho que o sorteio da picanha é agora na segunda-feira. Segunda-feira, é depois do jogo do Portimão. Olha, não sei se com o Clemente. Epá, este Clemente é fixe. Este Clemente, por acaso, gostei do gajo. O gajo é muito fixe. Bloquear. 6. 6. Ok. Está feito. Está feito. Ganda Clemente. Ganda Clemente. Esse Museu de Leiria continua só cheio de moscas. Epá, para que é que eu vou estar a ganhar todos os títulos? Para acabar logo o save? Não, isto é com calma. Nós, eu não tenho. Oh, Badin, eu não tenho equipa para estar nos oitavos de final da picanha. E estou. Não me perguntes como. Eu estou. Eu ganhei os dois jogos ao Shakhtar sem ler nem escrever, mas ganhei. É atitude. Atitude rap. Isto é atitude rap. Então, Silver, como é que estamos? Show feio de guito, logo. Logo. Obrigado, Silver, mais uma vez. Obrigado. Estou a ver que para ganhares uma taça tem que ser a Champions, não vale a pena. Quanto é que ficou o jogo com o Arsenal? 5-2 para o Arsenal. 5-2. Também meti-me a inventar na tática. Meti-me a jogar com dois centrais, cinco médios e dois avançados. Eu inventei muito na tática.
É melhor comprar o jogo na Steam ou na Fnac. Epá, há sítios mais baratos, né? Na net. Há sítios mais baratos na net. É a mesma coisa. Tu ao compras a cópia física, só ganho o CD. Tu vais ter. O jogo é instalado não é através do CD. É através da Steam na mesma, por isso. Olha o Tomás. Está alucinadito. Vai o David. E vamos convocar. Quem é que eu vou convocar? O Seitil. Ok. Ah, o Seitil troca com o Abdalai, Ricardo, David, Rodrigo, Samu, Biliato, Bukia e Ozeni. Ok, é esta a equipa. Bora lá, malta, bora lá, malta. Acredito no meu Leiria. Ei, não temos bets, malta? Então, ficou tudo a nanar nas bets. Ficou tudo a nanar. Ficou tudo a nanar nas bets, malta. Eu vou dar um bocadinho. Quais foram os teus resultados na picanha? Ora, ganhámos em casa 2-1 às Juventus. Perdemos com o Arsenal fora 3-1. Ganhámos ao Shakhtar fora 1-0. Ganhámos em casa ao Shakhtar 2-1. Perdemos com a Juventus fora 3-0. E perdemos com o Arsenal em casa 5-2. Foram esses os resultados. Passamos com 9 pontos. Bora, bora, minha equipa. Bora, campeões. Vamos lá conquistar mais 3 pontinhos. Mais 3 pontinhos. Então, Rogueiro, tudo bem? Ganhas a Champions este ano? Ah. Eu vou ser eliminado agora, nos oitavos. Mas já foi muito bom. Já foi muito bom. Passar na picanha sem ninguém prever. Já foi muito bom. Todos os países ativos. Tudo ativo. Tudo ativo, Rogueiro. Que é resoluto, tem 16 terminação e disse trabalho. 16 terminação tinha que ter. Por ser resoluto, tinha que ter terminação. Então, é só ver Fnatic, tudo bem? Tudo em altas. Jogadores importantes, adicionei jogadores importantes, claro. Ofertei-lhe o FM. Podes-lhe mandar como presente para a conta Steam. Compras o FM como presente. Ou compras tipo numa Instant Gaming e dás-lhe o código. Que aquele é um código, dás-lhe o código. Olha, toma lá um código. Metes isso na Steam, é o teu presente. E está feito. Continuem que não podemos ganhar. Bem, passou a primeira parte, eu estou completamente desatento, malta. Vocês estão-me a distrair, vocês. Estou-me a distrair, vamos lá, Batista. Vamos lá, vamos lá. Quando ele entra na pista, rompe numa saudação. E o Henri é um quilhão. Vamos, caraças, que falhanço, meu. Que falhanço ali do Henri. Bem, fazer aqui alterações. Vamos lançar Vianinha e vamos lançar Carvalhai. Bora, equipa, bora, minha equipa. Vamos lá, minha equipa. Poça. Temos que ganhar em Portimão, caralho. E agora, Samu? Foda-se, caralho, meu. Não acerta o Monri, caraças. Vamos, caraças. Vamos, caraças. Ok, vamos fazer a tática. Sai Ricardo Batista. Intrepido Tiba. Bora, caralho. Tudo sobre o meio campo. Olha o Samu. Bem, se a equipa marca aqui, eu tenho que cancelar. Ai, foi. Era bem jogado, era bem jogado. Opa, logo em cima. Logo em cima, equipa. Olha o Manafá. Ui, quase que eu ganhava a bola. Pumba da vida. Ei, que mal, que mal, que mal, que mal. Bem, Carvalhai. Aí está, Viana. Falta ser árbitro, falta ser árbitro. Ah, não deu nada. Tanta merda para mostrar isto, foda-se. Tanta merda para não mostrar nada. Vamos lá, Biliate. Aí está, Tiba. Bem, com caralho. Bem, Seitil. Aí está Seitil, a terceiro central. Samu. Bukia. Anda Bukia. Leva Bukia. Passou Bukia. Cruza Bukia. Ush, ainda Biliate. Perdeu. Perdeu. Vamos, equipa. Sem medo para cima deles. Para cima deles. Vamos lá, sem medo. Sem medo, vamos lá. É agora. Biliate, Tiba,
Samu, Biliato, cruzamento, mais um corte, foda-se, estamos completamente em cima deles, olha o Tabata, bem, Nascimento, para Buquia, anda Buquia, pina Buquia, passa Buquia, vai Buquia, cruza Buquia, ui, meu Deus, está todo atrapalhado aquele guarda-redes, está todo atrapalhado, está todo abanicado. Vamos equipa, aí está, para Biliato, anda Biliato, leva Biliato, pina Biliato, joga com o Tiba, Tiba para Samu, foda-se, não quer, não quer, não quer, a bola não quer, a bola não quer nada hoje com a rede, a bola não quer nada hoje com a rede, é incrível, e eles a aguentar, bora Maleiria, é só oportunidades e a bola não entra, último minuto e vamos empatar em Portimão, foda-se, a bola não queria mesmo entrar hoje. Poxa, nós abafámos eles na segunda parte, eles nem cheiraram na segunda parte, completamente abafadinhos. Epá, mas vimos ter ganho o jogo, caralho, empatar em Portimão é que não. Nem fecharam as bets, nem me fecharam as bets, caralho. E houve uma pessoa que ganhou mesmo agora a bet, foi o Ned. Oh Ned, tu és inteligente, Ned. Foda-se, este Ned é mesmo inteligente, caralho. Mete, mete mesmo no último minuto e ganha a puta da bet. Porque os mods estão a nanar. Os mods estão a nanar. Mostra lá o Ozen e já mostro, finura, já mostro. Na tua equipa, o que faz o homem ser de boa vista? Não, porque está a jogar bem. Está a jogar bem. Então, do Vosto, tudo bem. Olha o Imunais, tudo bem. Olha o Jorge. Como é que estamos, Jorge? Como é que vai a picanha? Estamos nos oitavos, vai ser agora o sorteio. Acabei de ser campeão com a boa vista na terceira época. Nice, nice, Freitas. Nice. Mostra aquilo que te pedi. O que é que tu pediste, Diogo? Já não lembro o que é que tu pediste. Ah, as tarefas. Posso mostrar, sim, sim, posso mostrar. Eu já mostro. Eu já mostro as tarefinhas. Já mostro, sim, senhora. Só um bocadinho. As tarefinhas já vão sair, malta. Ora, vamos lá. Estão aqui a meter as tarefinhas, empatamos em Portimão, perdemos aqui um pouco a caminhada, 25, é. Perdemos aqui um pouco a caminhada, ora, vais aos olheiros, faz a tarefa, apá, o que eu aconselho é pesquisar por região ou por país, dependendo do que tu queres, quando és um clube mais pequeno convém pesquisar por país, tipo, estás no Real, ou no Leiria, ou Caraças, ou Penafiel, ou no Olho, ou no Portimão, estás num clube desses, mete Portugal, primariamente Portugal, que é muito importante. A idade que tu queres, eu comecei com 15, 17, agora estou com 15, 18, para abranger, 18 anos ainda é aceitável, e para ficarem formados no clube às vezes é possível, porque é 18, 19, 20, 21, e 21 incluídos, que eu já vi que 21 é incluídos, 15 a 18, potencial é o que tu quiseres, eu aconselho 3 estrelas ou 3,5, estou a usar o 3,5 agora, porque eu só quero mesmo o topo, 3,5, o olheiro e em andamento, e é só isso, não custa nada, é só isso, e esperar que a magia aconteça. Nós vamos aí ter é muita puto, malta, os nossos júniores já são pequenos, não é? Já temos uns júniores bastante pequenos, ainda vamos trazer mais xixa. Por falar em xixa, eu queria, era preparadores para os júniores, mas o gajo não me dá. Foda-se que a carga está forte, meu. E o gajo não me dá preparadores para os júniores, meu, é incrível. Sabem o que é que eu vou fazer? É que o gajo tem 19 anos. Tenho muitos júniores já com 19 anos, foda-se. É que o gajo não me dá, meu, preparadores. Eu quero é preparadores para os júniores e o filho da mãe não me dá. Ok, pessoal, rede, não dá para fazer mais nada, bora lá. Vou viciar no Vitória, vai lá Diogo então, um abraço, força nisso. Este Ned, sempre que aposto que, não, que ganhas não ganhas, sempre que vou tentar roubar ao Guardião sou caçado, estou fodido com os cores, lol, Adena. Lol, bem, bora lá. Ora, Belém, já abri a bet já, malta. Bora lá, não se esqueçam agora de fazer bets. Temos Belenenses, Leiria, vamos a Belém, vamos aos pastéis, bora lá. Aí está, Tyler Morris. Epá, mas eu acho que vale a pena trazer este avançado. Epá,
Pode parecer, mas nunca sabe, pá. Posso ganhar uns trocozinhos. Nem que eu empreste. Então, Rubículo, tudo bem? Tudo em altas? Deixa-me só ver aqui aos Júniors, malta. Eu vou fazer aqui uma avaliação. Que é... Lourenço. Este Lourenço não posso mexer. Tiago Jacinto. Terminação a 11. Ok, não. Se calhar é melhor por idade. Nelson Martins. Este gajo não vai dar grande pizza disponível para empréstimo. Que ele está descontente porque quer ser emprestado. Ok. Benjamin Rivas. Este Rivas tem que ser tutorado. Ah, já está. Pelo Boquia. Ok. O Simões é formado no clube. Ainda tem contrato de formação. Porque assim alivia o carga. O Brandão. Pai, este Brandão já não estou a ver lá da grande pizza. Vou emprestar o Brandão. O Furtado. O Furtado queria tanto ser emprestado. Ok. Fábio Carneiro e Leandro Dias. Listados para empréstimo. Eu vou meter estes putos que não vão dar nada também listados para transferências. Ah, aquele Nelson já está. Porquê que o André Simões não dá para listar para transferências? Ah, porque tem contrato de formação. Foda-se. Ah, estes jogadores têm contrato de formação. Ok. O roxo está a ser tutelado ainda, não está? Ah, já foi. Ok. O roxo estou a ver que já não vai dar mais tutoramento. Vamos emprestar. Desculpem lá, malta, estar a perder tempo com isto, mas precisamos de libertar. Este man. Determinação. E não é muito consistente. Epá, este man já não parece que vai dar grande pizza. Bora emprestar. O Colasso também queria ser emprestado. Vamos perder é muita força nos Júniors. Elder Aires, o guarda-redes, está a ser tutelado. Este João Gonçalves não dá grande pizza. Cardoso já está. Ok, André Saraiva. Está a ser tutorado, está sim senhora. Este Daniel Felipe, cheio de energia. Ui, este Daniel Felipe já é profissional. Daniel Felipe. Não é nada mau. Bota. Amrani está a ser tutorado. Este Lourenço. Pode ser. Olha o Vavá. Este Vavá tem que ser tutorado. Não tenho ninguém para tutorar. Villarroel, cheio de energia, determinação a 12. Só que ele tem 18 anos, tem 18 anos. Eu não posso estar a tutorar tudo, a cena é essa. O Paulo Cunha pode ir. Este Paulo Sousa também pode ir. E este Jim Flores, que é ganda redes, meu. Que é ganda redes este Jim Flores. Albornoz precisa de ser tutorado. Estes menos. É que isto alivia o treino, parece que não, mas disponibilizando-nos para empréstimos, isto vai aliviar o treino. É porque isto são putos da formação, caralho. Ok, está Ayrton Neves. Este António China está a ser tutorado por quem? Pelo Marques. Ok. Nuno Ferreira e Miguel Vieira. Este Nuno Ferreira. Ele veio do Lusitânia de Lourosa, a custo zero. Ok. Ok, vamos deixar assim para já, malta. Vamos deixar assim para já. Olha o sorteio da picanha. Olha o sorteio da picanha. Como é que estamos, Rubículo? Tudo bem? Olha o Hugo Duarte. Tudo bem, Hugo?
Tudo bem. Olha, Nuno, como é que estamos? Não há pessoal super forte a jogar FM, então. O que é que se passa? Tudo bem? Por acaso está-me a sair bem. Este save está-me a sair de caraças. Aqui esperando aqui 6 meses. Não. Não. Não tenho. Não, mas não costumo fazer isso. Porque eu deixo que os gajos saiam do clube para depois, quando estão a custo zero, serem mais baratos. Não. Já não tenho esse hábito de contratar jogadores a final de contrato. Tinha antigamente, era sempre, agora não. Dou uma olhadela para ver se tem alguma coisa nas minhas listas que interessa. Se não tiver, não trago. Não trago. Vi-se ali em Portimão, ninguém tinha metido empate. Para ele estava bom, deve sair os cores do bolso, lol. Olha o Valenzuela, aí está, mais um puto, 18 anos. Com Buki Samu. Oh, tenho camadas jovens, mas ainda não são atuais, é preciso ter calma. Vais fazer o sorteio? Claro, eu faço sempre. Ok, Valenzuela também vai entrar agora. Vai entrar agora, quer dizer, vai entrar no dia 1 de janeiro. Quando estavas na segunda liga, como arranjaste jogadores? Eu pelos olheiros estava difícil arranjar. Epá, olheiros e diretor desportivo. Foi assim que eu arranjei, diretor desportivo e olheiros. Então, Fat Guy, tudo bem? Olha o João Neves, tudo bem? Como é que correu o jogo da picanha? Perdemos, mas passamos, porque a Juventus também perdeu. Estamos nos oitavos, João. Podes comprar em final de contrato, eles chegam e tu vendes logo. Mas a cena, Badine, eu não posso estar a dar salários astronómicos, meu. Eu não tenho. Eu não estou em Inglaterra. Em Inglaterra o dinheiro é a coisa mais fácil de fazer em Inglaterra. Porque tu, mesmo sem vender, tu fazes 30 e 40 milhões por época. Mesmo sem vender. Ok, tentar. Não. Cancelar. Não. Ui, que tu podes tutorar. Terminou agora um processo de tutoria? Então. Acordo de empréstimo do Dias. Ah, isto é os empréstimos. Leandro Dias. Oh, é destes centrais da Xota. Membro valioso. Titular habitual. Pá, eu vou negociar que é para eles pagarem os salários todos. Ok. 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 Ele vai para onde... Ele depois vai... Ai, caralho. Ele depois vai para onde quiser. Ok. E... Ok, tá. O Simões, André Simões. Ok. Depois temos o Pombal, que era o Filipe. Daniel Filipe. Isto é para jogadores de Fábio. Onde é que está o Pombal? Primeiro. Este Daniel Filipe é uma estrela lá no... Ia ser uma estrela lá no Pombal. Pá, vou-te aceitar. Que é para tu jogares. Este man. Aceitar. Agora é aqui. Capinheirense. Aceitar. Oliveira do Bairro. Meio defensivo. Nelson Martins. Aceitar. Abrantes. Aceitar. Vindima, aceitar. Lourenço, aceitar. Aceitar. Parece que não, mas vai aliviar bué. Vai aliviar bué é os treinos, nem é as finanças, é mais os treinos. Bem, sorteio da picanha, malta. Aqui está ele. Quem é que nos pode sair? Pode-nos sair um Barcelona, um Inter, um Manchester, um PSG, Real Madrid, Schalke ou Tottenham. Pelo que eu considero daqui, os mais acessíveis, o Inter e o Schalke, são os mais acessíveis.
proibidos é o Barcelona, o Manchester, o PSG, o Real Madrid e o Tottenham. Ui, como é que isto vai ser? Então, Tuga, tudo bem? Como é que estamos? Liria nos oitavos? Ah, pois é. Ah, pois é. Então, Bruno, tudo bem? Como é que está a picanha? Está aqui o sorteio. Está aqui o sorteio. Meu Deus. Meu Deus. Sim, Badino, mas eu não quero, Badino. Epá, dou uma olhadela, mas opá, eu prefiro, e só dou uma olhadela nos observáveis, que eu já disse, eu contrato aqui mediante scouting, às vezes, é os olheiros, ou até os próprios agentes que me dizem, este gajo está a acabar o contrato, não o queres? É os próprios agentes que me perguntam se eu quero o gajo, e se me vi que gosto, posso contratá-lo, a acabar o contrato. Ora, vamos lá então, malta. Pressão. Manchester City. Schalke, pronto. Finetas. O Schalke já foi. Dortmund. E agora vai ser o Inter, que é para eu ficar a chorar. Barcelona. Bora, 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 bora. Sporting. Arsenal. Aí está, vou levar com a minha penca. Pumba, bota. Wolfsburg. Manchester, ok. Leiria! Quem é? Pum! Tottenham. Leiria Tottenham, meu Deus. Depois temos uma Roma Real Madrid, um Steaua Inter e um Bayern PSG. Que a puta, Bayern PSG e um Dortmund Barcelona. Foda-se. Steaua Inter. Que jogo da cona, meu. Steaua Inter. Isto é mesmo a merda que ser uma distrital com uma equipa do CPP, caralho. Foda-se, que jogo da morrunhanha, meu. Que jogo da morrunhanha, meu. Poça. Bem, temos um Tottenham, na malta. Isto é pensar jogo a jogo. Isto é pensar jogo a jogo. Era das melhores que podia apanhar. O Tottenham costuma ganhar várias vezes a picanha, logo na primeira época. Aí está Brian Alderson. Vamos aceitar. Mais um puto. Bota. Olha o Meraldo. Matthew Meraldo. Meraldo. Médio centro. Aí está ele. Bora. Pessoal, se aqueles putos não derem nada, não dão nada. Foda-se. Da maneira... Eu vendo-os. Eles vêm custo zero. Posso estar ali a chimpar um pouco de salário. Opa, mas há que apostar. Há uns vão dar, outros não vão dar. Vamos ver. Vamos apostando. Podias apanhar PSG, Real, Tottenham e Inter. Opa, não importa nada apanhar o Inter. Foda-se, prefiro o Inter ao Tottenham. Com caralho. Mil vezes. Mil vezes a equipa do Inter ao Tottenham. O Tottenham, o que é que eles têm? Guarda-redes ainda é o Loris. Eric Dyer. Olha, Højbjerg. Gelson, tem o Gelson. Foda-se, vai ser fodido parar. Song Yongmin. Dani Ceballos. Esbetis. Harry Kane. Ainda é o ponta de lança, o Harry Kane. Tem o Luan no banco. Eles vão só luz ter o Luan no banco. Christian Eriksen no banco. Carter Vickers. Olha para isto. Que puta de central, meu. Carter Vickers. Danny Rose. João Cancelo. Kevin Vimmer. Olha mais empréstimos. Aí está. Leandro Dias. Bota, já foram. Martins.
Este Nelson Martins. Vão dizer que não tem dinheiro. Yeah. Ah, foda. Isto é para limpar. Isto é para limpar, é como digo. Olha o Neves. Curicense quer o branco. Ok. O Limianos quer o Vindima. Limianos vai dizer que não tem dinheiro. É na boa. Isto é só para... Eu já disse, malta. Isto é só para aliviar a carga de treino. O Moimenta da Beira quer o Santos. Isto é só para aliviar a carga de treino. O Valadares quer o Simões. João Lopes vai para a Aliança de Gandra. Vamos falar com ele. Bota. Ok. Estamos a aliviar. É muita carga. Era aquilo que eu dizia, malta. Estamos a aliviar muita carga de treino nos Júniors. A mandar estes pissolhas embora. Pam. Que Real e PSG, olha que não sei, o Real e PSG às vezes fazem ali umas coisas que uma pessoa não entende e nós ganhamos. Então, Showflyers, tudo bem? Tens poucos jogadores no Júnior? Tenho, é verdade. Vamos ver. Olha o TMD, como é que é? Olha, como é que é Tottenham, na pequeninha, Tottenham. Vai lá, Badino, vai lá, um abraço, porta-te bem. Ok, Next Age, como é que estamos? Foi bom o almoço? Ui, mais putos, não mexam com putos, não mexam mais com putos. Siegfried Garza. Epá, estão-me a meter com a Garça, meu. O Atará. Tinha que ser tuturado este Atará. O problema é que ele tem um potencial do caralho, meu. Esta merda tuturada pode ficar xixona. Pode ser. É que isto tuturado pode ficar xixão. E é só putz, meu. É só putz, meu. Tem-te acontecido terem-te chamado para muitas entrevistas? Não, Zazu, ainda nunca me chamaram. Ainda não me chamaram. Zero. Zero propostas, Azul. Então, Gonçalo, como é que estamos? Tudo bem? Como é que está o calendário? Ui, tá bom. Estamos na pequeninha ainda. Vamos lá ver como é que corre esta pré-época da minha estreia na segunda liga. É muita mudança mesmo. E o Tottenham é mau? O Tottenham costuma ganhar muitas das vezes a Liga dos Campeões na primeira época. Foda-se, e é mau. O Tottenham é das melhores equipas do jogo. É mau, péssimo. Para mim o Tottenham é péssimo. Olha o Infesta. Ok. Ok. Cova da Piedade quer o Souza. Está assim tão mal, Cova da Piedade? Para não ter dinheiro? Foda-se. Oh, já sei que não vou ter dinheiro. Quando eles te oferecem a zero. E o Ninense? O Ninense tem... Cosmo Silva no Sacavenense. O Sacavenense deve estar na luta pela subida, não está? Não, está em quinto. Ok, mas vai para lá. Vai para lá na mesma. Eu aqui nos Júniors, eu não sei se fiz bem em meter aqui um man por empréstimo. Quem aqui é? O Brandão. Não. O Brandão para já não vale a pena. Tudo que tem potencial. Yeah, onde é que está? Prefiro metê-los quando abrir o mercado. Quando abrir o mercado eu meto-os. Eu sei que o Jorge Cardoso já está resoluto. Quando abrir o mercado eu meto-os. Por exemplo, este Daniel Filipe. O homem tem potencial para jogar no CPP. No CPP na Liga Pro. Imagino para o Pombala, é na boa. Yeah. Tudo que tem potencial... Olha o Paulo Sousa. Não, este Paulo Sousa pode ir. Tem potencial da Morronhanha. Ah, é o Colasso, não, este Colasso pode ir. Que este Colasso não vai haver nenhuma equipa do coisa que o vá pegar. Ok, o Colasso pode ficar ali. Bora lá.
Podias disponibilizar o teu save aí para download. Eu só costumo disponibilizar os saves, rainha, no final, quando acabo os saves. Só aí é que eu disponibilizo. Porque o save ocupa muito espaço e se for estar a fazer upload vai demorar bué. Demora para aí uma hora a fazer upload o save. Ora vamos lá então aqui, Flávio Viana. Tens que ter calma, Flavinho. Tens que ter calma, Flavinho. Eu sei que tu queres jogar, mas tens que ter calma. Tu és forte a jogar FM, os teus dias são melhores, os resultados melhores que os teus e agora? O que é que queres? O que é que queres que eu te faça? Eu só quis para me divertir. Não jogo isto para ganhar uma Liga dos Campeões na primeira época, não tenho esse interesse, tenho esta. Pá, gosto de fazer carreiras. Não contrato sempre os mesmos jogadores. Tu não me vês aí com Gabriel Barbosa, não me vês com esses jogadores. Vês-me a utilizar o scouting, a procurar, a andar, a perder tempo, a contratar jogadores que para muitos de vocês dizem que não valem uma chota, mas eu aposto para ver se dá, para ver se não dá, arrisco. E pá, equilibro muitos plantéis. Jogo assim. Pá, cada um joga como gosta. Há quem jogue utilizando o Genie Scout e essas merdas, porque gostam de jogar assim, gostam de ver logo se o gajo vai dar ou se não vai dar. Pá, para mim isso não tem piada, cada um joga como gosta. Taylor Miller, mais um ponta de lança, foda-se. É só putz a custo zero. Então Lucky, como é que estamos? Tudo bem? Eu já tive 17 convites só na segunda época, não tenho nada. Nada, zero, Nicholas. Rian. A minha licença, estou a estudar para a licença A Continental. Nada, zero, Nicholas, Rian. Nem uma mísera proposta. Aí está, Taylor Miller. Pai, eu gosto deste ponta de lança, 18 anos, vai entrar agora. Ui, vamos ver. Quem calhou na Champions? Calhou-nos o Tottenham. O Tuteman Tottenham. Ora, o Filipe rejeitou. Eu já sabia que ele ia rejeitar o empréstimo. Viram, malta? Eu não disse que ele ia rejeitar o empréstimo. Eu já sabia. Isto é, tem muita mais categoria para jogar. Eu já sabia. Lucky, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Tudo bem, Lucky? Tudo bem, tudo em altas. Cardoso. O Jorge Cardoso quer jogar por empréstimo. Mas tu estás listado para empréstimo? Ah, já percebi. Pá, tu tens potencial, tem calma. Yeah, tem que ter calma, já percebeu que tem que ter calma. Quando abrir o mercado, eu vou meter os mais experientes para empréstimo, aí sim, já meto. O único que não precisa de scouting é o Magini e o Bukia. Não, o Bukia apareceu-nos, foi no scouting que encontramos o Bukia. Aí está, Gabriel Lobo. Bem, este mais um ponta de lança. Bem, este Gabriel Lobo, pá. Fascinou-me a ficha dele, meu. A ficha dele fascinou-me. Só vem no verão, né? Vem a 4 de julho. Mas fascinou-me a ficha do gajo. Fascinou-me, sim senhora. Isso é a Adele dos Shaves. Hello. Ora, ora, só vim dar um boa hoje, de estudar até às 9h30, depois aparece o resto da live. Ok, Yuri, vai lá, vai lá. Eu ainda não sei se vou parar a live para ver o Boa Vista. Ainda não sei. Estou a ver se para. Ainda não sei. Aí está. Bem, nós estamos, malta. Isto está a ser uma live um pouco abananada. Estamos a parar muito por causa dos empréstimos. Opa, mas precisamos aliviar um pouco a equipa. Olha o Amora. Bem, nós vamos despachar muita gente por empréstimo. Olha o Vindima. Olha o Vitória de Sernache, quero o Vindima. Vai lá, Vindimar. Está, toma a cagar para os salários. Zé Carlos usinou-se. Ele está emprestado ao Vila Franquense. Ok. Bora lá. Podes vir aí, meu puto Garmacho. Já beijo, Marcovito, já beijo. Então, Jorge, como é que estamos? Tudo bem? De grandes resultados e de preferência melhores que os teus. Sim, eu não levei a mal, não levei, só estou a dizer que é pá, a minha maneira de jogar. Pá, eu não sou. O meu ponto forte não é táticas. O meu ponto forte nunca foi táticas, nem nunca vai ser. Pá, consigo analisar uma tática, mas é pá, não consigo. Por exemplo, se me disseres adota um estilo de futebol mais direto, não consigo, não adianta, não está no meu sangue. Oh. Dani Garmas, não. É este, é o Denis Garmacho. Ele já tem 30 anos, caralho. Isto é um jovem.
já tem 30 anos, meu. O gajo está fixe, mas já tem 30 anos, poça. Poça. Jovem. O puto, bem o meu puto. Quando fazes no safe, tu metes continente ou região? Já não me lembro. Como assim, como assim? Meto continente. Porque é a mesma coisa. Porque tu ao metes continente, estás logo a abranger as regiões todas. Eu meto logo continente. Só metes são 6, é mais rápido. É mais rápido. Ora, David a full, Thomas José. Ah, isto é África. Tu meteste as ligas de todos os países, meti, está tudo. São todas jogáveis, tudo jogável. Mas pode ser muito pesado. Não precisas ter as ligas jogáveis, basta carregares a base de dados. Não precisas ter as ligas jogáveis. Eu não sei do Boa Vista, só tinha Portugal jogável. E tinha uma base de dados grande na mesma, porque me carregava na mesma aos jogadores. Celso Carvalho, lista de empréstimos. Será? Não é mau para o puto. Só que eu vou só metê-lo a 1 de janeiro. O Shimuda, retirá-lo de empréstimo. Rodrigo Carvalho, metê-lo nos empréstimos. Posso metê-lo. Ele está a ser tutorado pelo Coito? Não está. Ok, posso metê-lo. Não tem muito potencial. Posso metê-lo na lista de empréstimos. É. Eu vou começar a emprestar jogadores, malta. Vai ter que ser. Porque é que a Real Sociedade me aparece com o nome de Real San Sebastián e o Betis como Real Hispal e sem a ver com as licenças dos nomes? Tens que aplicar um name fix. Um name fixzinho resolve isso tudo. Tudo. E tutti frutti. Tutti frutti. Auri. Bora lá. Belém, malta. Vamos jogar com o Belém. Deixa-me saber aqui uma cena rápida. Desculpem lá. Vou ver aqui uma cena rápida. Ok. Isto está assim, isto não devia estar assim. Ei, agora estava a ver, bem me apareceu, meu. Isto houve aqui alguma cena que... Dê-me só aqui um bocadinho, malta. Foda-se, bem pareceu. Isto deve ter levado aqui algum reset qualquer. Deve ter levado aqui, que isto é uma, houve uma merda que isto desconfigurou o meu Twitch Alerts. Agora é que eu estava a ver, malta, isto desconfigurou o meu Twitch Alerts, tive ali que fazer uma merdita. Bem, já está. Rodrigo Carvalho, ok, pode ir. Daniel Pereira lesionado, o puto, 7 a 9 semanas. Ele é propenso a lesões, o man? Não. Está muitas vezes lesionado. Ok, bora lá, malta. Desculpem lá, esta semana foi mesmo daquelas que nunca mais passava. Mas já estamos. Belém Leiria. Temos que ganhar em Belém, malta. Temos que ganhar aos pastéis. Bora lá, eu acredito. 9-0, os meus júniores. Meu Deus. Flores, Amrani. É que nem é o Helder Aires, o guarda-redes agora. Amrani, Carlos Henrique Roxo. Bem, é, não vale a pena, pessoal. Posso emprestar jogadores à vontade que os júniores continuam a xixar. Já estou a ver. O Shock 74 também não está. Pois não está. A Liga Alemã também não está licenciada. É preciso um name fix para licenciar. Lima André Silva Porto tinha. É base de dados. Eu tenho uma base de dados. Eu uso base de dados avançada. Não uso base de dados grande, nem pequena, nem média. É avançada mesmo.
avançadinha, sempre. Então, Hugo, como é que estamos? Liria ainda tem dívidas e isso? Não, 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 não. Liria está limpo, limpinho, sem dívidas nenhumas. Não há empréstimos, não há nada. Então, Diófima, como é que estamos? Tudo bem? Como vai a Celeria? Vai fixe, Diófima, vai fixe. Oitavos da picanha, oitavos da picanha. Olha, aí está. Bruno Furtado. Quem é que é o Bruno Furtado? Tal estado. Ah, porque o gajo pediu. Opa, se o gajo pediu... Como reserva? Não. Como reserva, não. Como reserva, não, ó Bruno. Tem calma, não. Indisponível. Indisponível, Bruno. Foda-se, criam-te como reserva. Não, ficas aqui que estás bem. Quando, em janeiro, quando abrir o mercado, aí sim, abre-se os empréstimos, que é para eles irem para as segundas ligas. Aí sim. Também com esses juniors, também ganham a, até ganham a picanha. Estamos nos oitavos da picanha também. Por isso, vamos ver. Vamos ver como é que corre. Tum, tum. Está difícil para os empréstimos, lol. Também na segunda época também pensei nisso. Como é que eu iria equilibrar a equipa? E equilibrei-a que até subi. Também pensei nisso. Então, Kamikaze, como é que estamos? Tudo bem? Olha o Srikan também. Tudo bem, Srikan? Ok, o Kamikaze, o que é que apareceu? LOL, LOL. Olha o Clemente, Alexandre Clemente. Alexandre Clemente. Português, olha, já é português e tudo. Alexandre Clemente. Olá, Clemente. Determinação, olha, e vê-se que é português profissional com determinação 16. É português. É português, sim senhora, cara. Porque é que acho que em julho tenho um plantel com 4 ou 5 jogadores para aproveitar? Eu também tive poucos. Jogadores. Kamikaze, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Por acaso foi engraçado. Kamikaze a ver a quanto tempo dava follow e não dava follow. Por acaso foi engraçado. Epá, eles querem o Furtado, mas eu rejeito. Foda-se. Leiam, leiam. Indisponível para empréstimo, não é disponível, é indisponível. Porquê é que aquilo mudou para disponível? Não entendo. Vou abrir o jogo com os pastéis e vou dar uma estudarela. Ok, ok, Yuri, ok. Vamos lá ver. Ora, Santos, Rui Santos para o Sousense. Dar aqui a palestrinha, vai lá. Martins, ok. O Matos. Falar aqui com o Matos, porta-te bem. Eu meti aqui juniores disponíveis para transferências, não foi? Quem é que eu meti disponível para transferência? Que é para tirar. Eu não tinha aqui metido juniores disponíveis para transferências ou caraças. Não aparece fora do clube. Ah, tá aqui. Ayrton Neves, sem estatuto. Ok. Eu não tinha metido jogadores listados para transferência. Confusão, foda-se. Ah, Nelson Martins. Se quiserem por transferência, eles fazem proposta. Tá tudo, foi só aqueles. Ok. Nos juniors é que não quero tirar os fora do clube, quero mantê-los, ok? Ok, Matos ao Fazendense, bora. Belém, foda-se, está mesmo a demorar, malta. Peço mais uma vez imensa desculpa, pá, mas temos que aliviar carga. Aí está Mohamed Ouattara, mais um potencial de 5 estrelas, tem 17 aninhos. Trabalhar aqui.
A Naval só tem um ponto na série deles. A Naval aqui está nas distritais. A Naval costuma descer para as distritais, por acaso, Yuri. E o Liria está em quinto. Fica com 60 mil, mas se o Meto Grande já não aparece. Metes grande e depois metes avançado. No avançado tens lá, depois em cima, pequena, média, grande. No avançado metes grande e depois escolhes os continentes. Não precisas meter grande depois outra vez. Porque se metes grande, estás a tirar o trabalho que fizeste. O trabalho avançado que fizeste. Bem, bora lá. É, eu tenho aqui um puto para estrear, que é onde é que ele está? O Banha Lima. Ok. Vamos fazer o seguinte. O Tibinha, Bordiço. Banha Lima vai ser a estreia, malta. Vai ser aqui a estreia. O Tomás já está de regresso. Está sim, senhora. Tomás. O David tem que ir no banco. O David tem que ir no banco. Olha, não vai o Abdalá. Ok. É. Não leva defesas. Não vou levar defesas, malta. Não se leva defesas aqui. Bora lá. Número 22. Banha Lima. Que estreia. Que estreia, meu Deus. Então, Tiago, tudo bem? Podes dar um curto resumo das últimas duas lives? Basicamente foi, no campeonato, estamos a tentar chegar outra vez acima e na picanha, estamos nos oitavos. Conseguimos passar o grupo da morte. Ficamos com um grupo que era Arsenal, Juventus e Shakhtar e conseguimos passar aquele grupo da morte. Bora lá. Bora lá, bora lá, bora lá. Está de limite recomendado. Ah, isso tem a ver com o PC. Isso tem a ver com o PC. Mas se o Mito Grande já não aparece... Sim, porque baixa-te, se metes grande, baixa-te a base de dados. Claro que não aparece. Mas baixa-te os jogadores. Quanto mais jogadores meteres... Calma, equipa. Vamos, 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 vamos. Ih, bem, corta. Anda, Ozeni. Isso. Biliate. Ainda Biliate. Ozeni. Caraças, Ozeni. Olha o Benny. É o Benny. Ai não, este é o... Espera aí, médio centro... Ah não, isto é de Liria, é do Belenense mesmo. Bem, bem, bem. Vamos. Biliate. Ainda Biliate. Biliate. Golaço! Rodrigo Marques. Cagando a golo. Cagando a golo do Rodrigo. Grande a golo do Rodrigo, meu Deus. Podes ver as obtenções do Vítor Pereira nas línguas. Já vamos ver, já vemos, já vemos, já vemos. Que ainda pontapé. Foda-se. Mesmo ali com a pujança. Deixa eu ver então, Vítor Pereira. Está o treinador do Gensler Beer League. Português fluente, turco fluente, espanhol bom e inglês básico. Olha, inglês básico. Perem, perem, perem. Perem, perem. Não, não, não. Ei, prontos. Na estreia, pumba, lesionou o homem. É isto. Foda-se, faz a estreia e pumba, matam o homem. E matam o homem, caranças. Bora, bora, bora. Anda. Olha o Correia, contra-ataque, corta a equipa, vamos, Henri, bem, Biliate, e aí o Biliate, a sério, Biliate, concentra a equipa, começamos que ele não fala inglês, nunca ouvi falar, nunca ouviste a falar inglês, poça, bora equipa, continuar, estamos a ganhar, estamos a fazer um bom jogo, campeão este ano, não, tirei o cabelinho da chuva, não. Temos cada vez uma equipa mais jovem. Anda! Golo! Oh! Foi ao lado! Ei, parecia-me golo! Parecia-me golo, já estava a fechar aí tudo. Opa! Samu! Tomás! Marques! Bem, esta é a noite do Marques. Isto é a noite do Marques, malta. Tens muitas instruções nos jogadores. Tudo bem, Miguel Gabana? Zero! Zero instruções individuais nos jogadores. Zero.
não precisam. Os jogadores não precisam de instruções individuais. Instruções individuais só estás a sobrecarregá-los. Ui, Jesus, que perigo este livro. Ah, está fora de jogo, está fora de jogo. Mantém a equipa, concentra. Tem que ver. Epá, a equipa está bem. Calma. Olha o contra-ataque. Vai ao Zeni. Anda ao Zeni. Ainda ao Zeni. Pina ao Zeni. Buquia ao Zeni. Buquia. Samu! Oh, Samu. Que falhanço do Samu. Vai sair. Vai entrar o Pedro Tiba, que não tem jogado muito. Entra Tibinha. Vamos lá, Tibinha. Bora, Tibinha. Bora. Não deixa. Ora, última alteração. Vai sair o Ozeni e vai entrar o Biana. Que o Biana tem chorado. Está a chorar, que não joga. Epá, tu mandas a bola para Valença. Como é que há de jogar, ó Biana? Anda. Batista. É, eu choro isso já. Vai acabar. 2-0 em Belém. Duas pasteladas. Ui. Então. Andrić. E... David. Bem, este David está a ficar... Este David está a ficar um guarda-redesão. Uma boa vitória, foi sim senhora. Regressa às vitórias, malta. Tomem lá os corezinhos das vitórias. Ganda vitória. Qual o nome do Viliate? Kama Viliate ou Kame Viliate? Uma coisa assim, eu já mostro. Tens muitas instruções à equipa. Posso mostrar. Não são muitas também. Aqui o segredo é o trabalho de equipa. E jogar ao ataque. Eu jogo ao ataque independentemente da equipa que jogue. Tiro muitos frutos por causa disso. De jogar ao ataque. Se jogasse, por exemplo, joguei contra um Arsenal. Se jogasse contra uma Juventus. Jogasse em contra-ataque com a Juventus. Levava na pinha. Jogar olho no olho ao ataque. E ganhei a Juventus. Vou começar o CNS no Mirandela. É lá. Vais às alheiras ou Sole? Alheirinhas aí. É lá. Guindas alheiras. Guindas alheironas. Opa. Isto cada vez está a ficar mais sobrecarregado à base de dados. Meu Deus. Isto até demora a fazer o Gravations. Bem. Terceiro lugar, após a vitória com o Belém. Ora, vamos ver aqui. Olá, o Sporting já tem um jogo a menos, o Benfica tem um jogo a menos. Bem, mas estamos a ficar... Isto está a ficar aqui uma luta. Mas que luta! Este jogo aqui, para a picanha que vai ser. Leiria-Tottenham. Meu Deus. Foda-se, meu. O homem bem agora. Fez a estreia. Já o fuderam. Foda-se, meu. Vem ali, mas estreia-se no Leiria. Ah, puta que os pariu. É só o que eu tinha a dizer. Olha, o Paulo Sousa vai para a Lousada. O José Branco vai para o Gulpilhares. Pronto. Ok, em termos táticos, as instruções estão aqui. É a terra do meu pai. Nice. Está aqui. Nada de especial. Futebol atacante, o meu segredo é jogar muito fluido. Junto muito a equipa, uma equipa coesa, equipa trabalhadora. Pressionar o máximo possível, tudo que seja para dar pau o mais depressa possível, está aqui. E a linha profunda é para evitar bolas nas costas da defesa. Para mim a melhor forma de defender é com a linha mais profunda. Pois, jogar a partir da defesa, passos mais curtos, jogar em transição, que eu gosto. Não é manter a posse de bola, não é ficar a mastigar na bola. É futebol, jogar futebol mais transição, expressividade e driblar menos. Um futebol de não é com jogadas individuais que sabes passos, é passar a bola. Esta equipa às vezes tem assim umas jogadoras que é pim, abre espaço, remata, golo. O pessoal percebe, quem está aí já percebe o que é que eu estou a dizer. uma 11 base. Epá, vamos ter que já meter aqui, vamos ter que já alterar aqui o nosso... Temos ali o Paulo Ribeiro outra vez. O nosso uso base é o David, guarda-redes. Está a trabalhar, está a ficar xixalhão. Contratámo-lo a custo zero, ao Vila Franquense. Sim, isto é a custo zero. Isto é um plantel. A minha maior transferência
podes não acreditar, foi o Pedro Tiba. 325 mil euros esta época. Foi a minha maior transferência até agora. Defesa direita atualmente tem sido o Seitil, apesar dele tecnicamente não ser muito bom, mas é raçudo. E caralho, eu gosto de subir a aceleração e tudo. Defesa direita é o Henry, Donel Henry, ex-West Ham, experiência. Tenho muita experiência nos centrais. Pedro Monteiro é o outro, 26 anos. Ricardo Batista, estou a tentar evoluir o homem. Estou a tentar apostar nele, jogar aqui. Ricardo Batista. Médio defensivo, Tomás Dias. Está a crescer, isto Tomás Dias está a crescer, olhos vistos. Médios centros, Rodrigo Marques. Meu Deus, fantástico. É o capitão. E o Samu, do Boa Vista. Grande. Extremo direito é o Kama Biliate. Kama Biliate. Meu extremo direito. Extremo esquerdo tem sido o Boquia. Também, ainda bobesteiro. E o ponta de lança é este man. Fomos buscá-lo também esta época. Ainda não é um ponta de lança, estou a adaptá-lo. Musa Ozeni. Tem muito para dar. Como podes ver, é uma equipa que não vale um puto de um corno. Mas fizemos um segundo lugar e estamos nos oitavos da picanha. Milagres, estamos a fazer milagres. O branco já foi. Ok, próximo jogo. Chaves para a Taça da Liga. Eu vou abrir a bet. É agora. Chaves para a Taça da Liga. Bora lá, malta. Bora lá. Olha, aí está. Leandro Dias. Pumba. Puta da lança. Isto deve estar a aliviar a carga nos treinos. Que não deve ser coisa boa. Equipa de merda. Exatamente. Exatamente. Equipa de merda para os resultados. Exatamente. Foda-se. Bem à Lima de fora com o jogo do Tottenham. Foda-se. Vamos buscar agora este man. Íamos trabalhar nele para evoluir. Eu sei que ele não tem finta. Mas o meu foco principal não é a finta. É o passe. Apesar também de ele ter passa nova. Opa, mas este man, opa. Só me fodem. Ainda temos muitas emprestas, propostas para sair. Temos de empréstimos, vamos ver. Bora. Ainda não começou a sede ao Marcos? Não, nem tenho sido muito assediado nos putos. Não. Então, Preston, como é que estamos? Conseguiste com grande sem passar? Ah, pois é, Preston, conseguimos, fizemos história. Rodrigo Carvalho vai para o carregado. Aí está, vai carregar. Ainda Rodrigo. Pumba. Já está. Deixa eu ver se a carga dos júniores de treino já está, a aliviar. Ah, oh, já aliviou. Mediana, estão a ver. Já começa os aliviations. Esgueja que não mudou mais preparadores para os júniores. Isso é que eu queria. Sofá do primeiro campeão inglês, pressa Northern. Explica lá como geres esse plantel de... Epá, faz-me falta uma equipa B ou umas reservas para meter a equipa a jogar. Mas é, eu contrato muitos putos. E aposto na canteira, então? Olha para isto, queres ver a minha canteira? Tu queres ver a minha canteira? Estás pronto? Não te vais assustar, pois não? Epá, não aparece. Oh, caga. É que é que já não aparece o Campeonato de Júniores. Basicamente, tudo vitórias no Campeonato de Júniores do ano passado. Tudo vitórias este ano. Só empatámos aqui o jogo da picanha. Os Júniores estão... Vamos jogar contra... Onde é que está a Leiria? Oi? Onde é que está o Leiria? Tipo, passámos, 16, primeiro lugar. Ah, isto tem uma fase de qualificação qualquer. De Sarajevo Júnior, os tentadores do título. Nós vemos aparecer no segundo. Ah, os segundos classificados jogam contra os AU de League. Nós vemos aparecer na segunda fase de qualificação.
Nós vamos aparecer na segunda fase de qualificação, que nós já estamos diretamente apurados. Sarajevo, Dortmund, Benfica. Olha, o Benfica ganhou aqui. Real Madrid. Epá, mas nós somos sérios candidatos. Olha, aqui está, Luís Lourenço. Nós somos sérios candidatos a ganhar a Youth League, malta. Nós somos sérios candidatos a ganhar a Youth League. Ai, somos sim, senhora. Quem calhou nos oitavos? Tudo bem, Nio? Calhou-nos o Tottenham. O Tottenham. Então, pichotinhas, tudo bem? Este save está a mandar pica? Tá. Claro que tá. Claro que tá. Ainda por cima, isto é um save que tem uma mistura de Youth Academy. Estou a apostar muito nos putos. Pá, se estão baratos, estou a custo zero. Porquê é que não hei de apostar? Olha, André Simões para a União de Montemor. Estamos a aliviar muitos treinos aqui. Que alívio nos treinos, malta, que nós estamos a fazer. Meu Deus. Meu Deus. Ora. Caraças. Opa. Processa. Aí está. Bem, está quase a abrir o mercado. Ei, só vai demorar bué para abrir o mercado. Bem, mas é bom, pessoal. Vai abrir o mercado. Tem que meter um amigável. Calma, tem que meter um amigável. Para. Tem que meter um amigável aqui, que é para a equipa não perder o ritmo. Aí está. Sábado, 26 de dezembro. Vamos jogar contra... Deixa eu ver aqui uma equipa fixe, que nunca jogámos. Vamos jogar contra o Proença Nova. Proença Nova. Vamos lá. O ganho da Proença Nova. Bota. Bota Proença. Então, Kramers, como é que estamos? Olha o Materazzi, como é que estamos, Materazzi? Tudo bem? Ainda poliria, tem que ser. Picanha? Ainda vamos ganhar picanha este ano, malta. Ainda vamos ganhar picanha. Bruno, quantos putos vão estar em empréstimos? Como os vais despachar? Vou vendê-los, se vi que não valem a pena, vendo. Muitos destes putos que eu estou a emprestar vão acabar o contrato este ano, Cleanup. Estes putos que não valem a pena, o gajo não renova e acaba o contrato e os gajos são dispensados. E eu tenho também feito grandes renovações com os putos. Eu tenho putos que têm contrato por 8 anos. 8 anos. Olhem pós a vida. Ai meu Deus, pessoal, compostura. Olhem, a sério. Tenham um orgasmo, eu deixo-vos. Olha para isto. Isto vai, isto, se fosse, se isto começasse agora aqui, ia ser assim. Chegava aos 20. Ele vai chegar aos 20. Ele vai chegar aos 20 na compostura. Olhem. A 11 de novembro estava. A 11 do 20. Em novembro. A início de novembro estava com 5.0 de compostura. Estamos a 23 de dezembro. Está com 6.8. Ele em 2 meses. Subiu quase 2 pontos na compostura. 2 pontos! Foda-se! Meu Deus! Este Saraiva quer ser emprestado. Oh, não vale uma xota. Vai. Tiago Longo, jogador de qualidade. Ok. Esta reja quer o colasso. Pode ser. Leva o colasso para a defesa direito. Até podes jogar com ele a guarda-redes se quiseres. Alguns mostram-se insatisfeitos com o treino individual. Eu sei, Points, mas não lhes dá essa moral. Eles acham que aquilo não é benéfico para eles. Mas quem é que são eles, pá, achar? Eu é que sou o treinador. Eu é que sei o que é bom para eles, pá. Rafael Barbosa, está sempre insatisfeito o Barbosa. Ah, ele aceita bem estas cenas. Ainda não pode tutorar, eu queria que ele tutorasse. Quem é que está Alan Brown? Mas ainda pouco fiz com eles. O que é que saiu? Deixa eu ver. 17 aninhos. Com bem começado a trabalhar nisso. Tem muito potencial. O gajo para o Luís já é 2,5 estrelas na tua equipa. Com bem começado a trabalhar nisso. Bora lá. Mas convém mesmo. Ora, Rader Valencia. Jenkinson. Carl Jenkinson. Ah, já tínhamos visto. Ele não é profissional. Não interessa. Está a custo zero, mas não interessa. Não é profissional. Tururu. Alan Brown. É? É Preston? Nice.
20 do 11. 11 do 20. Ora, vamos lá. Hamed Dubanias. Terminação a 7, 19 anos. Não interessa. Não interessa. Já és uma lenda no clube? Não faço a mínima, deixa ver. Clube. Lendias. Onde é que estás, Lendias? Ver histórico, não, não é isto. Geral. Lendas. Não, é o Bilro. Ícones. Mourinho! Mourinho! É poca. Pessoal favorito, Ricardo Araújo Pereira. Foda-se. O Mourinho é uma lenda e eu sou o pessoal favorito. Olha, sabem o que é que apetece fazer, não sabem? Olha, o Colasso não quer ir para esta reja. Ah, obrigado. Gelson, 4 semanas. O Gelson está a tutorar o Pedro Melo. Como é que está o Pedro Melo? Pedro Melo não mexe, caralho, na personalidade. Foda-se. Puta de merda, meu. Gosto dessa atitude, lol. Epá. Então, FM Player, como é que estamos? Tudo bem? Tudo bem? Olha o Cefes, como é que estamos, Cefes? Tudo bem? Resultados com o Braga. Deixa eu ver. O que é que temos aqui? Não deve ser essa a imagem que querias meter. Essa imagem não é da FM. Essa imagem não é da FM. Sim, mas essa imagem que tu meteste não é da FM. Podes mostrar como estão o Afonso Sousa e o Daló. O Daló está fixe, está no Porto. O Afonso Sousa acho que também está já no Porto A. O Daló está uma máquina, meu Deus. O Afonso Sousa, ou está emprestado. Não, está no Porto já também. Olha, já tem foto. Tem foto. Olha o Afonso. Funchinho, tens foto. Bonito. Está fixe, está fixe. Mas devia ser tutorado. Mas está fixe. Devia ter sido tutorado. Olha a gafanha. Ok. Mas o puto quiser. Reforço de janeiro, quais vão ser muitos putos. Putos. Maraldo, o Seidi vai embora. Clemente, Gonzalez, Miller, Alderson, Valenzuela. Tudo Rigenes com 17, 18 anos. Tudo Rigenes com 18 anos. E tudo de graça. Tudo a custo zero. Só tenho um dom com uma ponta-lança principal. No dom que estava. Deixa eu ver. Ui! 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 Que maquinão, foda-se! Eu é que não tenho nada disso, caralho. Ei, caralho, até carrei. Eu é que não tenho nada disso, pá. Quem me dera ter uma xixa dessas. Foto de repente a minha alta. Já era no update passado. Já há 2 updates. Então, Saraki, tudo bem? Como é que estamos? A vaca quis, mas eu não quero. Eu não quero coisas que a vaca quer. Este man, epá. Ele tem potencial, pá, mas ele tem tanto contra. E o Mikael Harrison. Ah, falta-lhe físicos. Bem, tá. Parecer bué das jogadores, meu. Gustavo Ruiz. Eu contratei muitos jogadores destes gajos, 4 estrelas. Este acomodado, é pá, se calhar foi um erro, mas o gajo tem uma ficha de caralho. Ulisses Sandoval. Aí, não é nada consistente. Este Dustin White está-me a piscar o olhinho. Ele está-me a piscar o olhinho, mas não vou trazê-lo. Não vou trazê-lo, não, senhora. Quanto dinheiro tens? Temos muito dinheiro. Estamos com muito dinheiro. Epá, ele tenta evoluir os putos e lançá-los, tuturando e vou lançando-os os putos. Tudo o que precisar de reforçar de equipa A, eu faço uma prospeção quando o mercado abre e vejo quem é que eu posso reforçar dos jogadores que já têm um atual. Eu contrato muito pouco com o atual, por exemplo. Na época passada, o que é que eu fui buscar com o atual? Ora, fui buscar o Rafael Barbosa, que estava a custo zero. A Sporting, fui buscar o Rafael Barbosa. O Tiba, para tutorar, resoluto. Fui buscar o Tiba maioritariamente para tutorar. O Félix Ornmiri, que está emprestado até. Sei, chegou, mas, epá, para mim tem um futuro do caraças. Vou trabalhar bem no Man. E está tudo. E contratei este Benalha Lima.
que era para ser titular, mas o homem, lixaram o homem logo no primeiro jogo. Olha o que é que dá nós apostar nos putos. Olha, olha, António Azevedo, 1.5 do Casa Pia, 21 milhões para o Derby County. Meu Deus, fantástico. Bota, bota, bota. Ainda falta um bocado para abrir aqui o mercado, malta. Já viste a namorada do Rui Pedro do Porto? Não, clean up, não. Bons resultados. Bons resultados, sim senhora. Sim senhora. Achas que deve treinar, manter o treino dele? Se ele está na equipa A, mete-o a treinar como jogador A. Se estiver nos Júniors, deixa o gajo treinar como Júniors. Não, na equipa A eu meto sempre o treino. Sempre. Vê lá o Rui Pedro. Já estamos fartos de ver o Rui Pedro. Está no Porto, já sabemos. O Rui Pedro está no Porto. Ai, no Porto já. Já joga na equipa A, Rui Pedro. Aqui está ele. Está fixe, está fixe. Mas devia ter sido tutorado. Sou da opinião que ele devia ter sido tutorado. Novidades, oitavos da picanha, Sara, aqui estamos nos oitavos da picanha, vais fazer pausa para ver o Boa Vista, se eu parar para ver o Boa Vista é definitivo se eu parar, hoje depois não volto mais. Que porcentagem tens de conhecimento mundial, não deve ter muito, não deve ter muito. Miguel, bem-vindo, muito obrigado pelo follow, muito obrigado pelo follow, Miguel. Tens ideias engraçadas sobre o jogo, oh, ainda não viste nada, Miguel. Isto está a correr bem, hein? Isto pode-se dizer que desde que o pessoal me via, é capaz de ter para aí o segundo save que me corre bem. Porque a primeira semana deste o lançamento oficial fiz um save com Boa Vista. Ai meu Deus, eu tanto aputei naquela terceira época. Eu tanto aputei o jogo. Ai meu Deus, quando isto corre mal, não queiras ver, Miguel, não queiras. Vai-te embora, vai-te embora. Ninguém quer ver. Passaste aos oitavos com Leiria, passámos para o Telmo. Tudo bem? Tudo bem, Telmo. Dois Nuno Santos. Eles já corrigiram isso, FM Player. O último update corrigiram os João Teixeiras e os Nuno Santos. Corrigiram os dois. Já corrigiram. Ok, ok, 8 a 0, Proença Nova, só um bocadinho, só um bocadinho. Desculpem lá. Então, MCloud, tudo bem? Já não jogo mais Rocket League hoje, mais 10 minutos de overtime, lol. Lol, o que é que achas deste miúdo? Deixa eu ver points. Frederico Oliveira, extremo esquerdo. Epá, foda-se, só a minha que não sei essas merdas, meu. Oh, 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 não, não, não metas mais, não metas mais, meu. Não metas mais, senão eu dou-te ban. E permanente, e permanente, e permanente. É que, e não é para chorar. Não chora. Bem, ninguém quer o Shimoda por empréstimo. Também o mercado ainda não abriu. Quando o mercado abrir, faltem proposta, vocês vão ver. Trivério, oh, concentrado. Isto vinha por quanto? 180. Henrique Triverio. Isto é ponta de lança. Isto, deixa-me ver se ele é profissional. Que se eu for profissional. Isto é uma máquina para tuturar, malta. Eu trazia isto só para tuturar. Foda-se, quero lá saber dos salários. André Saraiva. Aprendeu bastante com o Monteiro. Vai ser emprestado, não vai? Vai sim, senhora. Yeah. Mas ele treinou com a segunda opção, não foi com a primeira. A partir de agora é que vai ser com a primeira. Bota, bota, bota. Agora vai jantar daqui a pouco. Vou tentar só fazer o jogo com o Chaves. Para ir jantar. Se não fizer, eu faço o betting abort. Para ninguém perder quórios. Que eu devo parar a live. Agora de quórios quando vi a foto. Foda-se. Emmanuel Boateng. Olha o Boateng.
Mais ou menos. Eu já não me lembro qual era o potencial do Boateng. É que isto não dá para ver nada, não dá para ver potenciais, não dá para ver nada, essas fotos. Precisávamos dos panels aí, os DF panels, para saber tudo. Relatório de Chaves, André Branquinho, olá Branquinho, temos aqui mais relatoires, olá, mais jogadores. Mas nenhum, não valem pichotas, malta, são jogadores que não valem pichotas, Thomas Osei, talvez este Osei, ponta de lança terminado, não vale a pena. Não vale a pena, eu estou a contratar em muitos putas. Tarará. Mas é uma opinião, foda-se, cá puta, até me assustei com aquilo, caralho. Vou mandar uma foto do potencial dele. Ok. Bem, bora lá continuar. Já nem lembro o que ia ver. Eu ia ver qualquer coisa e distraíram. Explica lá como é que tem os gays. Os gays 1-1, nova posição e atributos. Arranjas-te para todos. Não, eu adotei neste Leiria, a partir desta época, adotei um novo sistema de treinos. Eu já treinava isto. Eu te faço treino tático, que é o meu treino principal, que é para treinar antecipação, compostura, concentração, decisões e trabalho de equipa. Treino isto tudo aqui. É o meu foco. Que é ter a equipa coesa. E quando a tática está xixa, trabalho de equipa. Que é para melhorar os índices anímicos da equipa. Estamos ainda com um bom nível de entrosamento. Eu quero isto a morrer uns pelos outros. Para melhorar aqui os índices anímicos. Treino individual. Treinam o rolo que eles estão a desempenhar. Treinam guarda-redes, defesa lateral, o que for. O que tiverem a desempenhar. E depois, compostura. É mesmo para ouvirem bem. Compostura. Tudo a treinar compostura. Eu quero tudo a tomar decisões inteligentes. Quero tudo a saber o que fazer em campo. Compostura. Não treina-se mais nada. Compostura. E nos júniores, tenho treino de aptidão baixo. Ou médio. Não, tenho médio. Porque depois eu troco ali. Tipo, estava uma surgida abaixo, estou abaixo. Nos júniores, olha a carga de treino, malta. Já está mediana. Viram os empréstimos? Ui, aliviou o treino. Nice. Aptidão. Treino aptidão, o treino de preparação de jogo deixo com o gajo e o individual deixo com o adjunto. O individual é o adjunto. Aqui os júniores treinam o que me devem melhorar. Chegam à equipa A, compostura. É o que começam a treinar, é compostura. Boateng, cara de Moreirense, potencial de Boateng. Sim, tem grande potencial para evoluir. Grupo terminado, falta de força física para prejudicar a presença em campo. Pá, mas mesmo assim não vi a personalidade dele. Eu acho que ele com tudo, talvez um tutoramentozinho não lhe ficava mal. Um tutoramento ao jeito. Olha mais um, olha o man. Oh caralho, o que é isto? Victor Mihut. Olha o Onved, equipa do Roma. Isto precisava era de um Toturas. É caro! Epá, mas precisávamos de um defesa direito. E este gajo tem qualidade. Este puto tem qualidade. Falta-lhe alguma coisa. Eu vou deixá-lo. Epá. Fogo, meu. Fogo, Victor Mihut. Que jeitoso. Eis a equipa do Roma. Eu não tenho visto. Não sei. A última vez que ele estava no Onved. Passaste à próxima fase. Passei, Chinho. Tudo bem, Chinho. Não vais ver o Boa Vista. Epá, eu quero o meu clube. É o meu clube. Usa a Academia dos Jovens. Estão a ver? Eles até me dizem. Usar a Academia dos Jovens. Pois uso. Claro que uso. Eu queria era contratar, era preparadores para a Academia de Jovens. Mas os gajos não me deixam. Eles não me deixam contratar, meu. Eu queria, precisava mesmo. Fogo. Continua com o Santos, mais nova foto igual. Continuas, eu não.
vá, agora eu vou ver mais que três. Também vou parar, também só queria fazer o jogo Chaves. Eu acho que não vou ter tempo para fazer, malta. Eu acho que não vou ter tempo para fazer o jogo Chaves. Vai lá, Freitas, também vou ver o Mágico Xadrez. O que é que significa isso de estruturar? Estruturar o jogador? O Roma está a treinar o Jackson Martínez. Não, hoje não venho mais, pessoal. Eu hoje vou acabar mesmo a live. Amanhã estamos de regresso, à hora normal, às 5 da tarde. Ora, Matt Smith. Matt Smith. Equilibrations, ok. Contratos, Diego Jacinto. Ui, eu não tinha ativo estes. Ok. Não vou ativar este, Bruno Pinto. Eu vou deixar ser o Bruno Pinto assim. Não vale a pena. É para admirar eu não ter ativa a cláusula destes menos. Albano Silveira, bem. Dois putos com grande potencial. Olha para isto, malta. Dois putos com grande potencial. Foda-se este Tiago Jacinto. Tem tudo. Tem tudo. Tem tudo para se enganar. Treinador adjunto dos Júniors. Diogo Leal. Pode ficar. Não me chateio. 1.500. O problema é que ele não vai querer 1.500. Para 1.800. Olha, aqui 1.800, ok. O Kleschenko. Ai, o Kleschenko vai embora. Este acabou. Foda-se, não renovo mais. O Ferreira compensa. O Ferreira compensa. Olheiro. Está a receber 4.000. Eu duvido que ele vá manter os 4.000. 4.800. Já é bom. 5.25. Ok. 5.25. Ferreira. Ricardo, treinador de guarda-redes. Pô, o Júnior fica bem. Pô, o Júnior fica bem. Ganda Ricardo. Quanto é que ele está a receber? 2.100. 2.500. 2.500. 2.500. 2.500. 2.700. Ok. 2.700. Bruno Picança na lista de dados Júniors. Ah, agora já dá para renovar por muito mais tempo. Estás a receber 1.300. Eu acho que tu consigo com 1.300. Tu ficas com 1.300. Um e quinhentos. Pronto, ele merece. Ah, ele merece um aumento de 200€. Pedro Carvalho, cientista desportivo. Ok, pode ficar. Não sei que tributos é que eles precisam, por isso qualquer merda serve. Outro para 1.300. Este é capaz de ir aos 1.300. Ou 1.400, talvez. Vamos ver. 1.400. 1.400. E caralho, 1.700. Ok, isto até subiu. 1.700. Luís Andrade, diretor de futebol jovem. Vou manter este Luís Andrade, por acaso foi fixe. Saiu bem. Quatro mil. Ok, espera-se um bocadinho, ele depois acaba por renovar. Ele daqui a pouco já pede para renovar. Aqui, tudo embora, está quase tudo emprestado, mas vai tudo embora. Ali, aqueles putos, não me interessam. Estou insatisfeito com os treinos. Foda-se. Oh, um avançado está insatisfeito com a compostura. Não tem que estar nada. Está a treinar para a ponta de lança, não está? Isto é que interessa. Treinar ponta de lança e compostura. Está. Está sim, senhora. Ponta de lança é o que interessa. Bem. É malta. Não, eu vou parar, malta. Eu peço desculpa, mas eu quero ir ver o meu Boa Vista. Espero que compreendam, malta. Eu quero ir ver o meu Boa Vistão. E amanhã arrancamos então a live. Temos transferências, temos muita coisa para ver. Muitos empréstimos para fazer. Vamos trabalhar um bocadinho. Vamos trabalhar um bocadinho aqui. Não temos um plantel extenso, como podem ver. O nosso plantel não está assim tão extenso. Mas amanhã sim. Amanhã acho que. É, temos um trabalhinho, malta. Temos um trabalhinho. Estou a gostar bastante. Estou a gostar bastante deste save. Este save está a ser mesmo espetáculo. Só estou a ver aqui quem é que temos aqui live. Vou aqui para o meu ecrã de Falations. Olá a todos, como é que estamos? Tudo bem?
Tudo bem, malta. Espero que tenham gostado. Espero que se tenham divertido. Só estou a ver aqui quem é que está live. Quem é que temos aqui live? Quem é que nós temos aqui live? Hoje não volto. Olá. Sei que foi, hoje foi uma stream mais curta, malta. Eu tenho feito sempre as streams longas. Hoje foi uma streamzinha mais curta, eu sei. Epá. Foi tudo jantar hoje. Foi tudo ver Boa Vista. Parece que foi tudo ver Boa Vista, malta. Não tinha aqui ninguém. Foi tudo ver Boa Vista. Não pode. É, parece que foi tudo ver o Boa Vista, malta. Foi tudo ver o Boa Vista. Bem, não tenho aqui ninguém, malta. Vão ver uma stream que vocês gostem. Olha, vão ver o vídeo do Roma. Exatamente, malta. A minha raid hoje é o Roma. Então, malta. É isso mesmo. Bora lá, malta. A minha raid hoje é o Roma. Então, Luís, tudo bem? Olha, vai lá. E tudo bem? E até amanhã. Bem, pessoal, espero que tenham gostado. Espero que tenham divertido. Amanhã estamos de volta, 5 da tarde, se conseguir um bocadinho mais cedo, se conseguir, se não, 5 da tarde, pessoal, estamos aí de volta, portem-se bem, e fui.